Você tá comigo, começando o Amplifica, tá? Você tá numa vida tão agitada que você já não lembra nem onde você está nos lugares. Mas é isso que é lindo, né? A arte do improviso, que isso. <laughs> Salve, galera! Boa noite, capetas e capetos, lovers and haters. Começou agora o Super Combo, eu ia falar, não, começou agora o Amplifica. E fiquem à vontade, a gente vai conversar hoje com o Léo do Super Combo. E tô com bastante alegria de fazer isso, porque tenho notado que você é um cara desses criativos e intensos e imperativos né? Um pouco assim. É, qualquer coisa que você dá na minha mão, eu vou fazer merda com ele. <laughs> e é isso. É isso aí, tá começando agora o Amplifica. Você não se esqueça que você pode nos mandar mensagens lá no nv99.com.br barra amplifica barra live. Lá você pode também se inscrever, passar a ser membro um membro do Amplifica em breve nós vamos disponibilizar muitas coisas interessantes como por exemplo o episódio piloto da do Amplifica esse é, aqui é o essa, esse, esse é o efeito sonoro do ASMR do barulhinho do, do... Amplifica e o ASMR <laughs> é o barulhinho do, do amendoim é isso hum. Então, aí o, o Léo tava aqui tocando na perna, batucando na perna enquanto não começava, eu falei assim: "Não, peraí. Vamos arrumar para ele o Octapede, que tá menino tá batucando na perna. Vamos então começar". Aí ele já saiu batucando um, um som muito doido aí. O que que você encontrou no Octapede? Mostra pra gente. Eu vou mostrar em tempo real enquanto eu encontro, ó. Posso te pedir uma coisa? Vai. Vou te pedir só para você puxar ele mais para perto de você, Pô, que claro. não tá aparecendo na câmera. Yes. Deixa ele pertinho de você aí, por favor. Ah, é. ah, pra ele aparecer na ah. câmera. Puta que legal, cara. O Hecta Ped tem muita coisa pra você começar a brincar e. e... Pô, isso é legal pra caralho. Deixar isso aqui na minha mão, não durmo nunca mais na minha vida. Olha, você fica à vontade, Léo, para brincar uh -huh. no, no bom sentido com o Octapad. E o pessoal da Holland deixou isso daí comigo um tempo atrás e eu uh, não quis mais devolver, né? Você tava em Holland para devolver. <laughs> eu cara. estou em Holland até hoje. É isso. Sensacional. Mas, que isso? Mas muito legal, né? Porque, oh. Porra, você vê, tem um monte de... De, tá, você tá, tá sem ideia, liga o octapé de batuco. Sai um negócio, batucando, vai... né? Algum começo de alguma coisa, né? Eu acho muito incrível quando você junta, tipo, percussão <laughs> com acordes e coisas assim, sabe? Loops e tudo mais. Porque parece que a, a batera vira... Né? Quando você coloca nota na batera, é um bagulho muito foda, assim. Que eu acho incrível, assim. Tipo, passar um vocoder numa batera e isso ser a base de uma música, tá ligado? Sim. Falando em base de música, vocês estão... Olha só. Que isso, bora? Olha só. Vamos ah. alimentar o um menino. Pô, vou, pode dar esse SMR. É verdade aqui que você é vegano? É, é muita verdade que você é. Sou muita vegano. É muita yes. verdade. E esse daí, então, é. É um espaguete ao pesto aqui feito com. Ah, que legal. Todas as árvores de uma. Que cara. Com. <risos> com <risos> com, um com o melhor marjericão aqui do, da zona sul de São Paulo, cara. Que isso. Que legal. Então vai vai se nutrindo aí. Que eu vou dar um recado legal, que é importante, que é o seguinte. É, eu, eu esqueci de falar a semana passada inteira uma coisa importante. Está rolando uma vaquinha, né? Aquela vaquinha na internet vaquinha.com.br, se não me engano, para o Sandro Raik. O Sandro Raik é um dos maiores músicos, assim, multiinstrumentistas, arranjadores. É um cara, uma figura incrível, importantíssima aí para a cena dos de nós músicos e produtores. Então ele deu, um, ele deu um problema nas costas dele, ele foi numa. numa uma pessoa fisioterapeuta estava fazendo um movimento meio errado lá. E agora precisa operar uma operação complicada, delicada. E está fazendo então essa vaquinha para a gente colaborar com essa operação, que é uma operação que precisa acontecer logo. Então ele precisa levantar uma grana, uma grana também importante, uma grana também considerável. Né? Então, eu queria... Falar para vocês acessarem a vanquinha aí do, do Sandro Hayek, quem quiser, e ajudá-lo, ajudá-lo. Que, Inclusive, eu convidei o Sandrinho, a gente chama carinhosamente o Sandro de Sandrinho, porque desde muito criança ele já era excepcional, precoce como músico. Já o convidei para vir aqui no Amplifica, então em breve ele estará aqui, inclusive, para falar dessa, dessa situação. Mas é. Semana passada eu esqueci de divulgar a vaquinha, então fiquem atentos aí vaquinha.com.br vai lá ajudar o Sandro Raik com o que você puder, tá certo? Ele está tá terminando de juntar a grana aí para poder ser operado uma operação que importantíssima e é um músico que a gente não pode ficar sem. Bom, é isso aí. Como é que tá o seu pesto? Cara, tá incrível como sempre. Eu sempre peço esse prato, cara. E nossa, é ridículo. É ridículo, é ridículo assim, é ridículo de tão, tão gostoso. Nossa, é bizarro. Cara. <laughs> eu gosto de pesto, né? Deblaterador Para... e parlapatão. É? é. Como Você assim? Não. não sei. São os xingamentos mais legais que eu conheço. Deixa eu ver. Fala de novo. Deblaterador e parlapatão. Tá. O deblaterador é o quê? Eu não sei não sabe. Mas é por isso, o ser humano ele tem medo <laughs> daquilo que ele não conhece. Ah, entendi. Te fascina então. É isso. Então se fala uma parada que você não sabe o que é, você fala: "Nossa, mas e aí, né? Que que é isso?". O desconhecido te fascina? Desconhecido me assusta e me fascina ao mesmo tempo. É. Você é um cara que dá duas espiritualizações. <laughs> é? Na verdade não, eu sou ateu. <laughs> ah, é? Ah, interessante. Você é vegano há quanto tempo? Cara, eu acho que há é uns quatro anos, mais ou menos. É. Quatro anos. Como é que nasceu essa. essa. essa? Então, é, primeiro contato que eu acho que eu tive com o veganismo foi com a minha mulher, porque ela é vegana, uhum. ativista até. Uhum. E Só que ela, na verdade, quando eu conheci ela, ela, ela não era vegana. Só que ela já ia no McDonald's e, e pedia um hambúrguer sem carne. <laughs> Porque ela não gostava da carne, sei lá, ela já Ai, ela preferia que... sempre o queijo ou os outros recheios, assim. É. Aí, um belo dia ela falou, pô, bicho, quer saber? Eu já não como carne nunca, vou ver qual é esse lance de veganismo. E ela virou vegana. E a saúde dela melhorou muito um monte de coisa. Eu, ela falou, olha, sou... se algum dia você quiser tentar, você me dá um toque. Aí, pô, a gente saía junto para jantar, né? E ficava naquela coisa, pô, a gente tem que ir num lugar que tem opção vegana, um lugar que. Não é só eu, né? Ela também. Até que eu comecei a ir com ela nos rolês veganos. E, pô, eu comia bem pra caralho, tá ligado? Aí eu falei, pô, eu vou entrar para ver qual é dessa parada. E, cara, eu vou te falar que imediatamente eu senti que as minhas caspas. Foi a primeira parada que eu percebi, assim, que eu tinha muita caspa. Assim, eu era praticamente o Natal com Mesmo? Papai Noel de charrete e tudo, assim. De caspa? Caindo de caspa, assim, em cima de todo mundo, full time. E foi a primeira coisa que eu vi que melhorou. Eu falei, caralho, velho. Até as caspas, tá ligado? Aí eu entrei nessa. Assim, as foi... caspas são carnívoras, então. <laughs> É, olha. Não, é acho que é porque. eu... Acho que psiorize, né? Sei lá, é uma parada que a carne. Eu não sei, eu não entendo nada, ah. assim, Mas pelo que eu vi, assim, é uma parada que meio que a carne potencializa ou piora em você, assim, de certa forma. Uhum. E como eu tinha bastante, cara, tipo, isso aí meio que eliminou na hora. Aí eu falei, porra, foda-se, vou virar vegano. E de lá pra cá, cara, eu, eu minha saúde fez assim, cara. Inclusive, o, a história mais louca disso é que, assim, a gente tem uma filha hoje em dia. Tem uma filhinha de oito meses. E, e ela só... E a gente acredita muito, assim, inclusive falando com médicos, amigos nossos, assim, que ela só, é, ela só foi possível por causa do veganismo, tá ligado? Mesmo? Por quê? Porque a minha mulher, ela, ela tinha, ou tinha, sei lá, um caso... Graso, um, um caso sinistro, assim, digamos, de endometriose. Olha! E eu tinha uma parada também... É, no lugar ali onde se faz a vasectomia que, é que era meio também que não passava o, os bagulhos certo lá para parada tá ligado uhum. e, e depois que eu virei vegano que ela virou vegano, cara, a nossa saúde foi lá pra cima, a gente melhorou muito em várias paradas e óbvio né a gente também começou a se exercitar mais, a, a cuidar mais dessa parte da saúde também e cara, do nada rolou assim Tipo a gente, a gente não tinha a menor esperança de que um dia a gente ia ter filho, ser assim, uma parada tipo assim. A gente estava até vendo para adotar, tá ligado? Real é essa. É mesmo. É tipo eu tava preenchendo as paradas para entrar na fila de adoção, só que aí eu nem terminei de preencher porque a gente descobriu no réveillon de 2020 para 2021 Nossa, que a gente estava da tá pandemia. Quer dizer? É. Então, naquele intervalo de vai e não vai, né? Vai e não vai. Já tinha meio que vacina e de lá pra cá, maluco, tipo. É, melhorou muito tudo, assim, minha saúde. E aí a gente fala que, pô, a nossa filha é filha do veganismo aí, praticamente. Poxa, que legal. É. Bom, então ela também vai seguir assim, né? Bom, ainda mama, é. né? Ainda mama, vai mamar, na teoria, até os dois anos, né? Ou até quando ela quiser, que a gente tá fazendo livre demanda. Então, uhum. é até onde ela aguentar, né? Sei lá. Que legal. E, e sua mulher deu leite normal, tudo bem? Sim, deu. No início, na real, foi meio tenso, ela teve mastite, teve umas paradas tensas ali. Mas eu acho que é, depois meio que. Eu acho que o, o, o início ali é muita, muita loucura, né? É parto, é você, a criança, meio que não entende nada, você também não entende nada, fica aquela loucura, assim. Mas depois as coisas vão se ajeitando, assim, né? Conforme a parada vai andando, assim. Então pra Sim. gente foi, foi um período meio, meio doido, assim. Mas acho que eu e ela, assim, acho que a gente não, não criou tanta expectativa também com as coisas, manja. Então, assim, o que veio foi lucro, assim. Cara, o que veio foi muito lucro, tá ligado? Então é muito foda. Alice, minha filha, caralho, ela é muito é sensacional, assim, muito foda. né? tá em que momento? Ela tá com quantos meses? Oito? Oito meses. Então agora, assim, ela engatinha, que é a porra. Tipo, você põe no chão, ela já sai correndo. Ela já tá ficando em pé, assim, tipo, ela já se escora e fica em pé com uma mão só, assim. E às vezes ela se solta, fica em pé. Aí a gente tem aquele andador Fricorce. que. Sabe aquele andador que... Que ele não é aquele que fica um negócio assim, que vira tipo uma candelástica, mas ela é, é aquele que você empurra. Ah, sei, sei. Tem uhum. que a gente ganha do amigo nosso. Então ela tá com esse andador, então agora ela. Hoje, hoje, hoje ela começou isso, hoje ela começou a perambular pela casa nesse Nossa, andador que assim. legal, cara, que legal. E ela fala, ela sabe pedir umas paradas assim, tipo, ela fala aba, você sabe que é água, hum. mamá, você sabe que é mamá ou mamãe, <laughs> a gente não entendeu ainda. Então, assim, bichinha... Que bichinha. E meio que, que na, na, no cérebro, né? Do nenê é semelhante, né? É. Mamãe, mamãe é tipo assim: o que eu preciso da mamãe pra mamar. Então... É isso. É um comando só. É. <laughs> Mas é, cara, ela é a bichinha é precoce, ela é muito foda, assim. Que tipo... legal, cara. Pô, isso é um aprendizado maravilhoso. Não é? Eu tenho uma filha e. Pô, foi, foi sempre a luz assim na minha vida. Parece que tudo muda também, o jeito de ver, mas também, sei lá, a vida, as cores mudam, tudo meio que fica diferente, na realidade fica. muda. Eu sinto que eu comecei a ver, a rever a vida de certa forma pelos olhos dela, assim, manja. É, que legal. Então, e eu sinto que isso vai vir cada vez mais, eu acho que quando eu tiver num momento em que ela tá indo mais pra escolinha, pra uma parada assim, tendo amizades e tudo mais, que eu acho que foram momentos que a gente. Acho que a gente tem mais como uma certa nostalgia da nossa vida, assim, Sim. manja. Então acho que eu já tô meio que prevendo, assim, que, caramba, se eu já começo a me ver umas coisas que ela faz assim agora, imagina. Daqui a um tempo, sabe? Alguns aninhos assim. Que legal, cara. Isso Você é tá com quantos foda. anos? 34, cara, com a carinha ah. de 60. Sim, Verdade, não, tô brincando. Queria dizer só, desculpa interromper, mas eu queria dizer só que mais uma vez Matheus Assato tá no chat. Que ah, O oh, mais filho. brabo. Mas ele falou exato que você é um gênio puro. Sou nada. Ele Olha quer. só, que legal. é. Que e isso? de novo, em Mateus, a gente <laughs> quer você aqui. Eu não sei quando é que você vem para o Brasil, mas Sim. tem muita coisa para te perguntar aí. Pô. Não, mas o Matheus ele, ele não é muito de conversar. Então eu falo, não tem problema. A gente só fica toca. tocando é aqui, eu fico comendo amendoim e tá É tudo. isso. É, todo mundo vai ficar feliz. Nutra-se, por favor. Porra, agora. Né? a gente vai é um conversar você veio direto do seu do, do trabalho né você tava vocês estão final... que, que momento vocês estão lá então a gente estava é, esquematizando a gente está na real já gravando e produzindo um disco novo da Supercombo oh que legal hein que na verdade vai ser muito mais do que isso é, é? tem vão ter lançamentos esse ano e ano que vem também e alguns deles vão ter fits aí massas Eu só não vou falar os fits porque a gente não confirmou não confirmou ainda uhum. É, então a gente tava lá no BTG, lá do Zeca, é, que ele, inclusive tá com a sala Atmos lá, que é coisa mó doideira. A gente tava ouvindo várias músicas, várias coisas ali, já planejando o disco, é, coisas que só vão dar pra ouvir no Atmos, assim, manja? Explica pro pessoal o que é o Atmos. Cara, o Atmos é um. Você pega o 5.1 assim você dobra ele, sei lá. Eu acho que <laughs> são. É, se eu não me engano, são 14 caixas? 12 caixas? É. Caixa, mesmo. é. Então é o surround, né? O 5.1, aí você acrescenta em cima também, assim. Mas o, o fone comum consegue ter esse efeito em Atmos ou você precisa ter um equipamento para ouvir? Não, isso é a grande vantagem do Atmos, assim, porque o Atmos é, óbvio, para você mixar em Atmos, você precisa de uma sala em Atmos. Tá. Mas para você saborear, uhum. basta você ter um fone, qualquer fone, porque ele, ele faz um output em binaural. E o binaural. É, ele já existe, ele pode, pode funcionar em qualquer fone, em qualquer coisa. Sim. Então a mix em Atmos, ela traduz muito bem pro binaural, entendeu? Olha só, que legal. Então você pensa assim, tipo, é, acho que um, um termo talvez mais leigo assim, tipo um áudio de videogame. Manja? Você hum. vê um videogame assim que o cara mexe o mouse pro lado, a câmera muda e, o, e a sua percepção sonora também, e vem uhum. coisa por cima, por trás, e não sei o quê, o Atmos é isso. E o fone e a música também acontece isso, manja. Ah, que legal. Uh, come, por favor, eu tô, eu tô preocupado que você não come. Falou então, pra ele, né? come. Aí ele foi comer você. Então, mas... <laughs> que, que, eu é que eu queria já que ele falasse com a boca cheia. Essa <laughs> ah, eu fui mais perto. Você tava tentando passar a perna, né? Não, não vai ter jeito. Ele vai ter que em algum momento. Eu não vou ficar Tem parado. Comer, né, cara? Não, tenho, não tenho tanta mensagem pra ler aqui que... Já li as... Me... Bem hoje que eu lembrei. Pois é, já pensou se você tivesse lembrado. convidado é, tem tá que comer. É. é isso. Não, mas tá tudo certo. Podcast então, é isso, né? a pessoal fala que você ter um podcast, precisa estar tá comendo necessariamente. Senão você não É tem mesmo, um senão não é podcast. É. Tem que ter fone. Tem que ter fome. É. Fone fome. e fome. Silvio, e fome. É. Segundo o Eduardo anu, se não tiver a diferença do podcast em entrevista é que podcast tem fome. Ah, <laughs> essa é a diferença. Tem que fazer o fomecast, cara. É. Fomecast, fomecast exato. É clássico, pode fazer. Mas é, um, é uma prática comum dos podcasts comer. É. Exato. Bom, o amendoim eu tenho evitado, porque o pessoal fica falando, não é que faz muito barulho tal, não, e tal. Eu acho que eu já estou começando a ficar com a... Com, a, com gastrite? Com, não com intolerância à amendoim, é. eu acho. Ah, é? Estou começando a desenvolver uma, uma <laughs> alergia à amendoim. Uma é. aversão a amendoim. É, por favor, marcas, patrocinem oh, a gente para gente poder comer melhor, pronto. porque só o amendoim não está dando. Falando nisso, foi, é fácil de você encontrar no iFood, comida vegana? Hum. É. Hoje em dia eu acho que tá cada vez mais fácil, cara. É. Mesmo, assim. Inclusive hoje, né? A gente chegou aqui, aí a gente foi. A Suzana, né? A gente tava abrindo ali a parada do, do iFood assim pra ver. Ela, ah, mas será que. Nossa, quantos? Manja, porque, tipo Tem assim, um tinha um monte, cara. Um monte. Ah, muito legal. mais do que até perto de casa, assim. E final de semana passada a gente fez uma turnê no sul, né? A gente tocou em Curitiba, Porto Alegre e Floripa. E nos três dias eu pedi iFoodzão lá, é. amém ah, que legal. E tinha muita opção, assim. Que muita bom. Muita opção mesmo. Isso eu achei sensacional. Vocês, você falou que sua saúde melhorou muito com a com, com alimentação vegana, mas vocês. Porque tem a questão também dos orgânicos, né? É... Você pode pegar uma berinjela que não é orgânica, outra que é orgânica, e parece que a, que é orgânica tem mais nutrientes e também vai fazer mais benefício para a saúde, porque os inseticidas. Também fazem muito mal, né? Não adianta você só é. comer salada cheia de inseticida, né? É, esse é um problema, né? Ainda mais agora que o, o, o animal lá, ele liberou todos os agrotóxicos possíveis, né? para tudo. E fode todo mundo, né? Quem come carne... O nosso, come... nosso animal do topo da cadeia. É isso. O tremendo de um animal lá. Ele, ele pô, fodeu geral. Todo mundo. Quem é. come carne, quem não come carne, ele fodeu todo mundo, sacou? E óbvio, né? Se você tem contato de uma... De, uma, de um esquema de feira orgânica, de quem planta, e vocês, você tem uma confiança de que essa pessoa não usa agrotóxico, ou, ou se usa, usa algum tipo natural, alguma coisa que repele, não necessariamente infecta a, a, o cultivo assim da parada, pô, é outra vida também. Sim, saca. Sim. E tem vários que fazem isso. Eu vi umas fotos, daquelas fotos Kirin lá, Kirin, sei lá, que é uma, uma foto que tira. Foto da energia da, das coisas, das é... pessoas. E tem umas fotos das frutas e legumes, uhum. orgânicos e não orgânicos, né? Uhum. E as que são orgânicos, assim, uma, uma luz roxa, emana, uma luz roxa e tal, bonita e tudo. E os que não são orgânicos, que já são com, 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 essa, com essa química. É... Claro, tem uma luz, né? Você não vai ficar uhum. desnutrido, mas Sim. é diferente. É uma luz. Merda que os caras... Eu vou dar mais um recadinho. Se você quiser, dá te ajudar, é. uma isso. piada. É porque, ixi, aí não tem nem como. É que o pessoal, ah, pro... normalmente tem gente nova, né? Todo programa entra pessoas ah, que, que não, não, nunca apareceram por aqui, né? Que legal. Então, a gente só avisando que eu vi o pessoal mandando perguntas aí no chat. Pessoal, eu vou mandar mais uma vez o link aqui, certo? É, você tem que entrar no LV99.com.br amplifica live, porque lá você vai conseguir mandar suas mensagens pra gente ler no final. Você pode mandar mensagem de texto, certo, Rafael? Áudio e vídeo de até Sim. 20 segundos. E aí passa naquela TVzinha que eu vos mostro agora ali no fundo. Por exemplo, o, o Deco, ali. por exemplo, o cara quer mandar uma mensagem de vídeo. Tem um valor para mandar essa mensagem? Ou quanto, quanto? Cara, eu acredito que seja o mesmo. A gente divide por tiers. Então, por exemplo, se você chegar primeiro no tier 1, é mais barato. São quatro ah, tá. mensagenzinhas. Tier 2 tem mais quatro mensagenzinhas e tier 3 mais quatro. Então a questão é que se você mandar depois, você vai ter que pagar um pouquinho a mais para mandar depois. Bom, então é só mas, o, mas olha só, a gente teve já, rapaziada aqui que faz que já é músico, já tá querendo divulgar o trabalho, o cara grava um vídeo, até em homenagem ao Amplifica, às vezes com o logo atrás e tal. Doidinho. E manda uma mensagem, coloca aqui, a gente toca a mensagem, quer dizer, todo mundo fica sabendo do trabalho do cara, a gente divulga também. Ah, quer dizer, é uma maneira de vocês divulgarem, pô? Quer dizer, não quer ajudar a gente? Se ajude, ajude a si próprio. Perfeito. Não é verdade? Perfeito. você ainda pode virar membro lá também, né? Porque aí você consegue as recompensas, você tem umas conquistinhas, tem uns hum. embleminhas você tá um mês, você desbloqueia lá, acho que é show no boteco, até o dia que você chega em 12 meses, você tá em turnê mundial. Então tem Isso. as embleminhas que você consegue <laughs> pegar lá, é. que são legais. Então, né? volta. Não, Voltei, não, pessoal. Mas... Tirei não, o vai, som vai, de propósito, viu? Nossa, dali, dali. você é mais educado mesmo, Deco. Agora, agora eu mesmo fiquei passado com tudo que ele te falou agora. Mesmo, eu estou em choque. Estou em choque. Agora o cara não vai nem conseguir comer, coitado. Pois é. Olha eu precisava só, mudar para dar essa notícia, porque Bom. é difícil. Bom, enfim. Léo, você pode contar uma coisa? Eu estava assistindo o seu. O, um... Um repórte, pode crer? Da, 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 da turnê já, né? Que tava furado o pneu. Ah, sim, sim. Rolou do show de Campinas, o show antes, um pouquinho antes dessa turnê, que. Eu acho que foi um final de semana que a gente fez uma turnezinha aqui também pelo interior e São Paulo. foi São Bernardo, Campinas e Audio Clube aqui em São Paulo curti bastante o reporte, o show, né, uhum. e, e o backstage, e a preparação bem legal, divertido. A Carol fez uma, uma reportagem ali. Estamos é aqui isso. com o pneu. É isso. E, mas tem uma hora que aparece o seu, o seu contato, que é, tá, só que está escrito Lamos. Isso. É isso mesmo? Na teoria é. Porque ah, não, assim. É que eu ia te perguntar se, se. Não, eu vou ser diferente e mudar. Não, ser pode ser. Na agitação. Pode ser. Porque o que acontece? Eu fui. Eu, cheguei, eu acho que eu cheguei muito tarde, talvez em algumas redes sociais. E quando ah, eu fui ai, fazer entendi. o meu perfil, Léo Ramos tem. Né, Sim, eu conheço o Léo uma Chacoalha uma, uma árvore e cai um milhão de Léo Ramos aí, né? Verdade, né? Porque, aí eu, porra, como é que eu posso que as famílias isso? famílias né? que se chamam Ramos, Gostou muito. Tem uma. Predileção pelo nome, Tremenda ramificação aí da família. Daí eu falei: bom, eu vou tentar fazer uma merda aí no nome, né? Eu, eu inverti o L com R, né? Então, por real, aí não tinha sim. nenhum. Falei: porra, aí sim. Eu, eu tava querendo te perguntar <laughs> se foi um erro de digitação ou foi tipo assim: não, eu sou criativo. É, eu, na, na hora eu tava me achando muito criativo assim, por falar não, isso. mas eu. Ah, <laughs> sou, sou achei legal, né, cara. Achei legal. Eu gostei, né? achei achei eu, a... eu gostei, sim. E, e, e também foi funcional, porque não tinha, né? Você ia ter que botar um número. É. Não, e, e, e é engraçado, porque na hora eu, eu achei, caralho, mandei muito bem, caralho, mandei bem. Só que aí quando você vai explicar pra uma pessoa, Exato. aí fudeu, se réu Ah, tá, réu, né? Tipo, H é. Não, é ah. R. É, ó, aí eu tenho que soletrar meu nome toda vez. Você fala, caralho, que merda. Que bosta. Não, mas, <laughs> mas se acontece. o cara digitar Léo Ramos Super Combo, já aparece. Já aparece, né? Né? aparece. O meu também. Não, eu, eu perdi o bonde. E, e também, é Herbittencourt On. É, eu vi. <laughs> não precisa botar o um On. É, puta, é facinho, né? De achar, é super bom pra a divulgação. Boss. Porque na né, verdade, meu. um amigo meu que tava... Sei lá, me ajudando a fazer o negócio das redes, falou que tinha que ter o mesmo em todas as redes. É. Twitter, Instagram. Blá blá blá. E para achar um que realmente fosse comum nessas três, pelo menos, YouTube uh -huh. também. Viemos com esse R.B. tem Curão. falei, mas você tem certeza? Falei, não, sim, porque você está online, você está na rede. Oh my god! Oh, my I'm god. So very green! É isso. É verdade, que você nasceu na Suíça? É verdade que eu nasci na Suíça, cara. Morei. Nasci e morei 10 anos lá, seguidos. Depois eu vim pro Brasil, que cheguei aqui com, sei lá, 10, 11 anos. Ah, que bom, cara. Olha só, eu tava com medo de perguntar isso, porque foi a Suzana que me contou. E essa, a, a gente conversou com a. Já deve ter rolado algumas trolladas antes. <laughs> é, não, rolou umas informações assim, um pouquinho distorcidas. Mas viu? Como não é de todo mal, a gente ter a sua ajudando aqui, ele nasceu na Suíça. Nasceu. Não, uma perfeito. curiosidade que eu não sabia. Eu tô sempre aqui a favor do. No momento que tiver uma informação errada, eu peço para você tirar o documento daí. Não, nem tá ligado. É. Não tá nem ligado Está hoje. O coisa, juro. Hoje. É, não, é, eu, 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 eu li um pouco sobre o rapaz, né, tipo... Que isso? <laughs> é, pô. O cara estudou eu, ele Eu caralho. stalkeei ele. Eu venho, eu venho te seguindo. Aí é, ontem horas. ele perguntou para uma, uma pessoa que é quase uma blogueira vai, se ela tinha comentado futebol. Então foi maravilhoso. Por isso que a gente é, se cuidados. É, então, é. Se ela era comentarista de futebol. Olha só o tamanho <laughs> da, da informação. E ela ficou tentando buscar né, na cabeça dela. Assim, Será que eu fiz isso? Não, ela, ela tava, não queria me contrariar porque ela sabia que ia ficar muito chata. Mandar um. <laughs> não. Não, de onde você tirou isso? Você tá louco. <laughs> Mas então, Léo, me conta esse negócio de nascer na Suíça. Você tem esse background familiar? Como é que é? Houve família de brasileiros que foram morar pra lá é. ou o seu background é de Suíça? Não, família de brasileiros que foram morar pra lá no caso, meu pai e minha mãe. É... Sinceramente, assim, tem muita coisa da minha história que eu. Descobrindo agora, assim, que eu não ah, sei. Ah, você não sabia que você não na Suíça? Não, não, isso eu sabia. Mas eu digo assim: as circunstâncias, o como que eu fui para lá, o porquê de tudo isso, tipo, eu fui descobrir depois, assim. Porque. É, eu fui descobrir depois de 30 anos, assim, que eu tenho uma irmã, tá ligado? Olha! Então, aí tem toda uma história muito louca, assim, que eu fui ficar sabendo depois também. E eu, tipo, caralho, velho, minha vida foi uma mentira, tá ligado? Aquelas coisas. Mas. Mas, mas você sabe que eu passei por isso também? É. Mas conta a sua, que depois eu conto a minha. Não, é assim: aí eu. né, a gente, a gente se, se conheceu, eu e minha irmã, assim, a gente trocou uma ideia. E, pô, é uma pessoa muito massa, ela mora no Rio, é, atualmente. E. Inclusive, vão ter alguns shows do Rio aí que eu provavelmente vou bater lá na porta dela. se ah, legal. Interagir mais. Mas, assim, é... eu morei 10 anos na Suíça, vim pro Brasil, porque eu acho que o meu pai ele, ele trabalhava num esquema meio. É... tipo um contrato, assim, né? Que ele, ele tinha que estar situado lá na Suíça para fazer alguma coisa por lá. E quando acabou o contrato, a galera mandou ele de volta. Né? Uhum. Então, tipo assim, acabou o contrato, valeu, tamo junto. É? E voltei pro Brasil, sacou? Com quantos anos? Com 10, 11 anos, mais ou menos. Mas assim. E você tem memórias dessa Tenho, dessa fase? tenho memórias, era, tem memórias. Era legal? Memórias boas? É, eu lembro muito, assim. É, eu acho que porque a Suíça é um lugar frio pra caralho. <laughs> eu lembro de muitas memórias de deu trancado dentro de casa vendo um desenho. Uhum. E também eu andando, sei lá, de snowboard, alguma coisa, alguma parada assim, porque. É meio que isso, né? Que tem, assim. O é neve ou é. Brincadeiras na neve. É isso, sacou? Então eu tenho essas memórias, assim. eu lembro também de alguns momentos de eu andando de skate lá também, quando eu era bem novinho, mas era só em verão, assim, né? Então era skate no verão e snowboard no inverno, assim. Eu lembro disso, assim. Que legal. Tinha essas memórias aí, olha aí. E a música entrou em que momento? Nesse momento, a música já fazia parte da sua vida? <laughs> Cara, meu pai, ele, ele era. Ele nunca, eu não sei se ele chegou a ser músico profissional assim. Eu lembro que ele andava, andava com a galera da bossa nova ali no início. Então era o Miele, o Filó ah, Machado, legal. Roberto Menescal. É... enfim, essa galera toda assim. Então ele tocava com essa galera, saca? Então ah, era a galerinha, a turminha dele que eles tocavam e se reuniam às vezes nos finais de semana e ficavam fazendo jams e tocando os jazz clássicos. Mas lá na Suíça ele não foi trabalhar com música? Não, mas ele sempre teve muitos instrumentos em casa, né? Porque na Suíça, porra, eu acho que é mais fácil e, principalmente, na época era muito mais fácil encontrar instrumento lá do que no Brasil, né? Sim. Então, acho que ele, eu lembro que ele tinha um, não lembro se era um Fender Rhodes, ele tinha uma parada em casa assim que já era um bagulho, caralho, muito avançado, assim, muito difícil de achar, assim, para época, ainda mais para alguém que era amador, assim, manja. É, é um dor, mas ele tocava com é, Roberto Menescal. É, com uma galera bem. pica, né? Mas, tipo, e eu lembro que sempre teve instrumento em casa, então sempre teve guitarra, violão, é, piano e coisa assim. E óbvio que eu ficava brincando ali, né? Aquilo ali, de certa forma, era uma brincadeira também. Que de volta no Brasil depois, tipo, eu fui, eu fui da Suíça para Guarapari, Busos, minha arte. Direto, Uau. assim. Guarapari minha arte. Então eu fui esse morar é em Guarapari. E morei um tempão em Guarapari. E ali, pô, tinha vários amigos que andavam de skate. que A gente tinha umas bandas de. tocavam uns punk rock, umas paradas assim. Aí, pô, comecei a tocar batera, comecei a tocar guitarra e, e dali eu fui meio que tirando, mesmo e me descobrindo musicalmente. assim. Então eu acho que é uma época muito louca, assim, porque tava todo mundo pirando, sei lá, com Nirvana. E eu tava, sei lá, ouvindo no FX. É, Legwagon, Millen Mil Collin, é, todas essas bandas de punk, rock, assim, da época, assim, saca? Sei lá, pop punk, eu não sei como é que a galera... Sim, é, neopunk. Neo eu... É. Então, é. Era, esse era meu rolê, assim, na época. Inclusive, porra, é, eu vi ali, né, em Vitória, é, sei lá, Dead Fish... Bombando ali, regaçando no underground, sabe? Tipo, várias outras bandas do Brasil ali também da na, na época, sei lá, Garage Brasil. Deadfish ainda tá aí na até hoje. Até, ah, já, acho que já os convidei aqui para Amplifica, Vamos reforçar aqui o convite. Não, é uma banda fantástica. A gente vai tocar agora no dia 28 agora de maio com eles. Vai, a gente vai fazer uma parada muito louca. A gente vai tocar junto as duas bandas no mesmo palco: Super Combo e Deadfish. Que legal. É, Não, como e... se simultaneamente? É, meio que sim. A gente Sério? vai tocar. É, meio que um tocando. A gente vai fazer, eu acho que. Eu não. Eu não sei se eu posso falar isso, mas a gente vai, vai fazer uma mesclona ali do, do, do show do Super Combo com o show do Deadfish. E as duas bandas tocando junto também, músicas das duas bandas, assim, a gente vai fazer uma parada massa, assim. Puta que legal, onde vai ser isso aí? Vai ser no IMB, cara, um festival chamado Somos Rock. E vão ter várias atrações fodas lá. Vai ter Paralamas, Ira, é. Eu acho que vai ter até Dire Straits, se eu não me ah, engano. Ah, fala sério. É, mas eu acho que sem o sem, sem o Mark Knopfler. É, acho que sem o maluco lá. Mas é. tanto faz também, tá não sei. Não, não tanto faz não. Eu dire Straits sem não conheço, o Mark Knopfler é tipo só Dire. É tipo eu... Harry Potter sem Harry Potter. Exato, é tá. <laughs> sem varinha. É isso. É Harry Potter sem varinha. <laughs> Pode oh, que legal! Mas só você e, e, e o Dead Fish que vão fazer esse esquema de, de, de como diálogo, é, o bandífero, esquema, esquema palco sunset né assim. É, mas vai, eu acho que nesse duas festival, bateras, assim, tudo. é duas bateras, é o, é o terror dos técnico de PA assim. Sim. E, e vai rolar nesse show assim. Que eu, pelo que eu vi no line-up assim, eu acho que só Super Comida e Dead Fish que vai fazer separado As outras bandas eu não sei. Eu acho que cada um vai ter um, vai ter o seu set, o seu próprio set assim. Pô, show de bola, legal, legal. Ah, depois da pandemia, né, tá, parece que está tá tendo uma explosão de eventos e, e oportunidades também, né, para os artistas. Mano. É, a gente. É, os primeiros shows foram engraçados, né, que a gente estava totalmente sedentário, assim, e fomos <laughs> tocar, e nossa, a gente saiu de lá, tipo assim, já. <laughs> Mas aí agora, pô, a gente está tá amarradão, cara. Os shows estão sendo incríveis. A vibe tá incrível assim, tipo, a gente até comprou uns equipos novo aí, peguei uma Helixzinha agora para brincar. Sério? É. A Helix que tem os efeitos de voz? Essa tem efeitos de voz. Eu ainda não não testei porque tipo, eu peguei na madrugada que eu viajei assim, então eu tive a noite para fazer todos os timbres para de manhã, assim. Mas conta para o pessoal o que, que é Helix. Helix é uma pedaleira da Line Six que é muito parecida com esse esquema aqui, só que um só. É como se fosse um Camper Stage ou talvez um Fractal A8x, né? Se me aí se eu estiver errado. Uhum. Uh, e você tem ali tudo. Você consegue importar é, uns impulse response, que eu não sei a tradução disso, porque Oh my God, I'm so very gringo, man. E tem simulações de amp, simulações de várias paradas ali. E efeitos, né? Então, o meu set antes, cara, era um caixão, assim, cheio de pedal analógico e, e um looper que fazia toda, toda essa matemática aí de qual pedal vai antes, depois e oitavador antes de não sei o quê. E agora você faz tudo digitalmente, né? Aí o meu set eu uso um, um par de DL4s também que eu uso para ficar fazendo loops. O que, que é DL4 mesmo? É aquele delay da Line 6. Ah, tá. Bom. Que na verdade é uma merda, né? Tipo. É. É porque ele é fantástico. para mim, ele é o melhor pedal que existe, mas ao mesmo tempo eu odeio ele. Você vive uma relação de amor e ódio? É isso. É um relacionamento abusivo, assim, porque. Quem abusa quem? Ele é abusa de mim, com certeza. <laughs> dá sua paciência. É. Porque, assim, o que acontece é que. É, ele é foda. O som é foda. E o esquema de loop dele, maluco, é sensacional. Que Dá para você fazer muita coisa foda, assim. Só que ele dá muito problema. Hum. Você dá um peteleco nele e ele já te fode. Sério? É. Fora que quando... Não sei se isso já aconteceu pra você, mas tipo... Ele tem, sei lá, quatro stomps em cada um. E às vezes você programa o loop e você fica lupando, E às vezes você pisa um stomp ele aciona o outro. Eita, porra. Porque ele, parece que o outro fica com ciúmes, né? Que você só tá tocando Sim. em um. E caralho, maluco. Isso aí, às vezes você tá no meio de um solo, no meio de uma parada. Às vezes é só você tocando sozinho, assim. você fica Tá só... no telão, você tá lá no telão ali. Aí dá aquela constrangida, assim. Mas e eu... você tem quatro desse? Eu tenho dois L4. Antes eu tinha três. Certo, isso. Só eu... que adivinha o que aconteceu com. Ele abusou de você. Ele parou de funcionar, obviamente. Olha só, meus. Inclusive, acho que eu vou sortear ele em alguma ocasião. Se assim. eu falar, vou dar ah, um DL4 parou... que não funcione, foda-se. Nem liga. Ele não... Não, não liga. Puta que bosta. <laughs> Mas vem cá, o, os dois que você ainda tem, eles apresentam o mesmo problema? É. A gente, a gente, inclusive, o meu sogro, que ele é. Ele é tipo, ele manja muito de pedal, de elétrica e tal. A gente comprou um monte de stomp mesmo, os stomp foda, assim, sabe? Aqueles que é um, um aperto só, que não é clac-clac, é só clac. Hum. E, e a gente trocou de tudo, assim, aparei é um estompe desgraçado de grande, assim, que a gente teve até que meio que dar uma lixada no chassi do pedal, assim, pra ele caber. Nossa. E solda direto na placa, assim, sabe? Tipo, ponta a ponto, assim, na loucura. E caralho, melhorou muito. Mas ainda assim. Ainda né, aquela... assim ele tem os seus humores. Tem aqueles humores, é. Mas a Helix é fantástica. Até agora não teve não tive nenhum problema. Mas o ele é quatro 4 puta merda. Bom, eu gosto do Kemper, esse aqui é o equipamento que é o Kemper, também é Impulso Response, né? É o, como se fosse a resposta ao impulso, né? Ele, uhum. ele, ele, ele grava, ele, ele tem um. É um computador, né? Na verdade. É isso. Então, ele grava as, as ondas tal, dos tal, dos amplificadores, todos que existem. Então aqui a gente tem um acervo de praticamente todos os amplificadores do mundo. Né? Ou ficar... dos que interessam, né? É, ah, dos que te interessam, mas ele é possível colocar qual amplificador qual, qual que, você, que você quiser. E quero até, inclusive, agradecer a minha, minha parceria aí com a GSB, que é a importadora do Kemper aqui no Brasil, que sempre me dão muita força. Inclusive com a manutenção dessas, desses caras que, que é sensível. Computador, cara, põe na estrada. Conheço o pessoal da GSB também, já comprei microfone lá com eles, lá, pessoalmente. Ah, né? que legal. Pessoalmente. pessoalmente? Pessoalmente. Fui lá. Fui lá e falei, quero microfone. Me dá microfone. E aí, toma eles... aqui o dinheiro. E... Valeu. Que legal, foi interessante <laughs> essa relação. A minha relação é basicamente assim também. Eu vou pessoalmente também. Eles me falam a mesma coisa, me dá o dinheiro. É isso. <laughs> mas sempre me dão um desconto. Você que É o que Choque tá de Cultura? <laughs> Não, imagina. Não, né? Eu peguei aqui a referência. É. Qual foi? Não, o Choque de Cultura, que é um. Como é que é o Lick? Eu quero aprender Não é quero. porque ele, ele fez uma. Ele falou de um jeito que é o clássico de um dos personagens desse, desse programa. É, mas mas eu, é tenho é? uma, eu tenho uma teoria também que, na verdade, esse jeito de falar, assim, eu acho que dá até pra chamar de sotaque, sabe? Porque. É... Cara, a galera lá de Vitória fala muito parecido assim, óbvio, né? As piadas é muito, é muito original deles, assim, tal. Mas o sotaque, assim, é muito sotaque de capixaba, assim, tá ligado? Inclusive o Daniel, né? O Daniel Furlan. Ele é fantástico, né? Sensacional. Sempre foi um comédia, assim. E ele, ele é de lá também. Inclusive, Aham. pô, ele tem uma banda também, não sei se tá nativa ainda, que é o Ócio. Que é uma banda é. óssea, que é dele, ele toca guitarra e canta, é muito legal. Que legal. E ele eu... que é o roteirista da, da, da Tata Venek, não é? Um, 12. é? um 12. é. é. Maravilhoso. Não, os caras são é maravilhosos mesmo. Pô, queremos, é, exatamente, queremos ele aqui também um dia. Puta, porque... é assim. É, ele demais, é muito foda, Ele é muito foda. É é muito foda. E... Pô, não sabia que ele tem banda que é músico. Também não. Você tá no... Agora dá... não já, é legal. Já legal. Dá, já dá a, a deixa, né? Não, e o legal é que, há muito tempo atrás, muitos anos atrás, quando a gente estava começando a Super Combo, eu acho. Se não me falha a memória, que a, a banda dele também tava começando. E a gente. É, a gente tava meio que trabalhando com o mesmo produtor na época. Que era um maluco hum. chamado Sérgio Benevenuto, lá de Vitória. Hum. Que é um maluco que produzia várias bandas, várias paradas de lá, assim. E ele é um cara muito excêntrico, assim, muito maluco, assim, de produção. Então a gente gostava muito disso nele. Assim, ele tinha referências maneiras, assim. Então eu lembro que a gente tava produzindo a Supercombo. E o Daniel tava produzindo um o ócio também, assim. Ah, que legal. E a gente fez alguns shows juntos, algumas paradas, assim, há muitos anos atrás. Isso é muito massa. Bom, você contou que logo na... quando todo mundo ouvia Nirvana, você tava ouvindo no Effects. É, eu demorei, cara, pra chegar punk. no Nirvana, assim. Eu demorei. Hoje você chegou no Nirvana? Hoje você entende, curte? Não, hoje com certeza, assim. Mas eu, eu diria até mais a um, uns, vai, uns 10 anos, talvez atrás, assim, uns 12 anos atrás, assim. Eu. Porra, Nirvana é maravilhoso. Né? Você tava com a cabeça, assim, sabe? Aquela coisa. Ah, que legal. É legal essas descobertas, né? É. De, de, de coisas que você não gosta e de repente você saca e fala... Outra banda que aconteceu isso comigo também foi o Radiohead. Ah, Mas é? eu acho que o Radiohead aconteceu isso né, com, todo, com, todo, com mundo, todo mundo, né? né? É, Porque com todo mundo. O Ok Computer é um disco que você fala, meu, que porra é essa, né? Principalmente na época, assim. você fala, porra... Sim. Sei lá, os caras tão de sacanagem, né? Mas depois você... Depois de um tempo, assim, que você começa a viver mais, você começa a escutar mais coisas, assim. Pô, hoje em dia, o Radiohead é uma parada que não sai da minha vida, assim. É mesmo? É. O teu playlist, quais são as bandas aí? Top five. Ó, oh, top five, eu diria, tem Radiohead, obviamente. Tem Stromae, não sei se você conhece, que é um maluco belga. Não. Que é muito foda hoje em dia. Eu acho que ele é o cara... Vamos de novo. Stromae. É Stromae, é o nome dele? É, que é, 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 é maestro, né? Só que Stromae é o... É o... Ah, tá. É invertido, tá. Assim. Ah, entendi. E é muito foda, eu sou muito fã desse cara. E, uh, tem o Boniver, né? Boniver, não sei como é que fala, que é sensacional também. Kimbra, que é uma mina também fantástica, tipo. Fala o um nome de novo da menina. Kimbra. Com K. K-I-M-B-R-A. Sensacional. E. e deixa eu ver, já mano. foram cinco? Eu acho que já, não sei. Não sei contar, cara. Então. É, o Radiohead, o, o... Bon Iver, o Stromae. Bon o Stromai. Iver, Stromai Kimber, Kimbra. Kimbra. E o Radiohead. Não, já o Radiohead foi a primeira. Foi a primeira? Tá, então eu vou botar aí... É... É esse cara? O Wombats, que é uma banda inglesa também, que eu acho muito bom. Cara, obrigado pelas dicas. Eu estou envergonhado. Eu não conheço nenhum dos outros quatro. Que isso? Sério. Não, mas são coisas legais, assim. Não, eu vou procurar é. ouvir. Vou procurar ouvir. Que... E você tem isso como alguma referência estética pro supercombo nada a ver são outras coisas que não, não... cara é... talvez dessas bandas aí eu diria que Kimbra e o Ombats assim eu acho que eu diria que tem um pouco a ver bastante assim com o supercombo assim inclusive com as coisas novas que a gente está fazendo assim eu acho que tem bastante a ver assim hum. uh, o resto eu já diria que é mais referência de vida assim de coisas que você ouve no seu dia a dia na... quando Sim. você viaja e tudo mais é, mas eu, o que eu acho um absurdo assim é que Tem bandas que você ouve, sei lá Único e exclusivamente por causa do som Tem bandas que às vezes as pessoas Ou escutam bastante, talvez Mais por causa da imagem hum. e, e às vezes rola o combo hum. Das duas coisas Que aí, meu amigo, aí fudeu É a faca e o queijo Pegando, olha aí E, <laughs> e para mim esse cara assim Ele é, é espetacular, assim é espetacular. É o bagulho mais espetacular, assim. Que... Peraí, mas qual deles? É? O de... Stromae. O Stromae? Né? É, vou... Então, acho que eu... esse é o primeiro que eu vou dar uma sacada. Pode dar, porque é muito é. louco, cara. E ele... E ele O cara, ele faz umas pesquisas de... de é... Ritmos, é... estilos, tendência, cultura, tudo, assim, para fazer o disco dele, assim, saca? Então... É... Ele também é, tipo, mixer, produtor e tudo mais. Então, o cara... Tem a faca e o queijo na mão, ele faz as paradas. Então, o cara, é, ele dança bem pra caralho, ele canta bem pra caralho. Também é, é, faz rima e tudo mais. E, tipo, a banda é sensacional, assim. Tipo, o som é muito louco. Os clipes são um absurdos, assim, de outro planeta, assim. Que legal. Tipo, é um combo, assim... É um super combo, cara. Olha aí. <risos> <risos> Bom, legal, é Aqui, no, e, e, e o teu pessoal lá, a galerinha no super combo? Eles curtem as mesmas coisas, os, os gostos são muito diferentes, Cara, eu diria que o Radiohead eu acho que todo mundo gosta. Sim. Beleza. Pá, logo de cara. É, eu sei que a Carol gosta bastante de No Doubt, de Hayatus Coyote. Não sei se você já ouviu, que é uma banda fantástica também. Sim, sim. É, o Paulinho, eu sei que ele também é dos Radiohead, assim. E eu não sei mais o que, que ele ouve além de Radiohead, porque sempre que a gente fala, ele fala Radiohead. Eu falei, tá bom, já entendi. Já entendi. E, e o Pindel, eu sei que ele gosta de uns de umas paradas mais antiguinhas assim é... que agora me foge o nome cara tá bom antiga mesmo então é, é... E... e ele gosta de uns punk rock também de umas paradas de um de uns rock moderno e também de radiohead legal você produz novos artistas produzo cara produzo, produzo. é quando assim eu tento é muito louco né quando você faz várias paradas ao mesmo tempo assim né tipo você tem bandas né E sei lá, filha, é um monte de doideira. E, por exemplo, tem anos que eu não tenho nada para criar de nenhum dos meus projetos. Então, esses anos eu, geralmente eu pego bandas para produzir e tal. Aí, quando você tá num ano meio que de criação, digamos assim, tipo esse ano para mim é um ano de criação. Então, esse ano eu tô fazendo é, música com os meninos da para Combo, tem um outro projeto com a minha mina também, que se chama Scatolove, que a gente tá a gente, tá fazendo, é, a gente tá fazendo várias músicas e tudo mais. E, então ela é musicista também? Ela, ela é musicista faz, que que ela faz. também. Que ela faz? Cara, ela canta que é a porra. É mesmo. É isso. E ela toca guitarra bem pra caralho também. Ela disse que não, mas a bicha faz step cantando e o caralho fala Sério? que toca mal ainda. Né? Eu tenho que ouvir isso em casa. Né? Olha só que absurdo! Porque você não espanca! Olha aí, não, mas aí é... e ela manda, cara, ela é fantástica, ela é fantástica, assim, fantástica, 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 assim. E é, então, assim, essa, esse lance de dividir, né, as criações, assim, né, tentar separar um quadricório aqui na cabeça para para Super Como, né, e também para esse outro projeto e também para as bandas, as bandas que a gente produz e tudo mais, né. Acho que o último projeto que a gente produziu foi legal pra caralho, foi o da Elana Dara. Não sei se você conhece a Elana Dara, que é uma cantora. Não. Muito foda. É mesmo? Ela é um é absurdo, ela é muito foda, assim, ela toca. E canta, você produziu. Tá? Eu, o Zeca e ela, assim, a gente. Que legal. Fez uma produção lá. E o Pindé também, o Batera da gente, tava tocando junto com a gente também. Esse foi o último projeto que a gente produziu, assim, tipo, acho que de um, de um artista. Não é a gente, assim, manja. Mas eu já mixei, sei lá, disco do Oficina G3, tá ligado? Mesmo? É, o Histórias Mesmo. e Bicicletas foi o que mixei, acho que 2012, 2013, sei lá. É... Olha só. É. O Super Combo já existia em 2013? Já existia. Já? é, é? O Super Combo acho que existe desde 2007 ou 2008, não lembro agora. Acho que 2007, tá. 2006. Não tá. sei fazer conta, cara, desculpa. Entre 2007 e 2008, é, é esse isso. momento aí é, que vocês começaram. É, quando que rolou o Superstar? Que momento da história de vocês? Foi 2015. Ah, tá. Então você já tinha mixado. Já tinha, já isso. tinha mixado. Né? Não, mas óbvio, né? Que quando você Não, para no Superstar, a sua também. vida vira o um Superstar, assim. Foda-se o resto, né? Mas... Porque a Globo, né? A Globo é um canhão, Sim, né? É. O bagulho te joga lá para Pra Nárnia, né? Foi bom, né? Foi bom demais, que isso. Até hoje, né, cara? A gente, a gente ainda colhe esses frutos, digamos assim, manja. Hum. Tipo, eu falo isso de uma forma positiva, assim. é, que é, uma, é uma mídia espontânea, que virou mexe, né? Ela, ela, ela reaparece, ela reacontece, porque tem sempre gente fazendo matéria sobre reality shows musicais e tudo mais. E, pô, não tem como não falar do Superstar, né? Assim como The Voice ou sei lá. Quantas que... edições do Superstar teve? Três. Só três, né? foi é. eu lembro que foi curto, eu devia ter tido mais, né? Pô, mas era. Pô, saíram tantas bandas, bandas legais, o Malta saiu de lá. Malta lembra? saiu de lá, o. É, bom, o Scalene, né? Foi na mesma edição que a gente. Os é mesma existia. edição? O é. É, Versalles, Dois Africanos, Plutão já foi para planeta. É... Pô, tiveram várias outras que agora eu não lembro. Cara. É que legal. Então, para você se sobressair, né? Né? tem que ser bom né tem que ter é. uma coisa diferente quer dizer é um é um, é um lugar para dar vitrine com certeza faz diferença mas também se você não for bom não vai não vai não vão lembrar de você né então, exato é a vitrine aí. a vitrine está lá né mesmo você expõe o que o, que o que tiver para expor né a galera vai comprar ou não <laughs> vamos lá é, eu queria Conhecer mais da sua, da sua história. É tipo que assim, é de bem. como você chegou no, no teu pensamento do, do conceito para que você aplica no Super Combo. Até por, por isso eu perguntei do, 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 se você produz. Uhum. Porque o produtor, entre outras coisas, ele tem que, ele tem que colocar uma estética na, na, na parada. Isso. Né? Ele tem que criar um, um, um lance, um ambiente musical que, que, que seduz, etc. Né? Isso. E, então vamos lá. Vou voltar mais no passado. Não, dale, dali, dale. Come um pouquinho de macarrão. Vou agora, meu. O macarrão da sabedoria. Você não sabe que eu tô de olho no seu macarrão daqui a pouco. Eu vou pô, comer. Pô, você quer, pô? Você para, pra comer essa porra, porra eu vou comer. É, daqui a um ano o Rafael tá vegano aqui. Não, eu adoro, eu adoro molhar o pesto assim. Né? A gente faz também, às vezes, batido com manjericão, a nozes e azeite. Tudo no, no liquidificador, né? Uhum. Fica muito gostoso. Deve estar tá muito gostoso. <laughs> Eu comi macarrão. Eu comi um macarrão que Jorge... não, obrigado. Eu comi um macarrão que não era vegano, um macarrão do George Jones que ele botou hambúrguer. Joy Jordison. George Jones, meu marido. Ah tá. <laughs> que eu falei cara George Jordison fazendo macarrão é só uma doideira? é um duplo ali para massa a massa? Sim, eu tenho uma esposa e um marido, né? Minha esposa é a Vanessa, meu marido é o George Jones. É... E ele fez macarrão com hambúrguer. Pode crer. E me deu na boca, fez aviãozinho. Olha aí. É, mas é, então. Não, 747? Não. <laughs> Cara, maior, viu? Não, tô brincando. Vamos lá. É, e. Dessa, voltando pra, pra Suíça. Uhum. Você tem uma memória de alguma uma música ou uma, um, um, um artista, algo que, que, que dá trilha sonora para sua infância? Cara, isso é muito louco. Porque, é, inclusive, conversando com minha mulher, assim, que ela, pô, ela tem todos os clássicos ali na cabeça, né? Sei lá, Castelo Ratimbom. Ah, legal. É, não sei mais o que, que ela tinha falado de referência. Mas coisas assim que era da época que você meio que mais lembra quando você é criança, assim. Eu lembro que, sei lá, o meu Peppa Pig foi tipo, sei lá, Jamiroquai, assim, manja. Que era, o, que era um bagulho que bombava muito lá e tava em toda parte. O Jamiroquai mesmo? Jamiroquai mesmo. É. Então eu ele acho é, que. Eu... Ele, ele tinha um público infantil lá na Suíça? Isso eu não sei, eu, eu tô falando meio que mais por mim, assim, mas eu lembro que eu acho que quando eu era criança eu via aquele maluco com aquele chapelão, ah, assim. Ah, entendi, entendi. Eu achava Ele meio que bonitinho, você assim, achava engraçado, não sei, e eu Sim. começava a curtir, assim. Tem uma onda, pô, tem uma onda total lúdica aquela, é, aquela figura dele. Aquela né? coisa meio, meio, não sei, anos 70, assim, não sei, meio uns funk... Pois aqui, é, cara, e por onde anda, assim. Jamiroquai? É, é uma puta banda, legal. Puta banda, cara. foda, cara, não faço ideia. Eu, na diferente. real, eu parei, eu parei de acompanhar, acho que depois que eu vim da Suíça pro Brasil, assim, porque no Brasil eu acho que a galera cagava pro Jamiro Coy, assim. Não, eu acho chegou, que aqui também tinha chegou. Chegou um... até a sua expressão aqui, chegar, vieram até. Não sei se foi Hollywood Rock ou Rock in Rio de é. é. Pode crer. Não, mas é que aí eu acho que eu não. Não sei se eu tava aqui ainda. <laughs> Porque eu vim pra cá, ó... O que eu senti foi o seguinte. Até eles ter um grande sucesso, que é genial. Aham. Uh -huh. Eu esqueci o nome da música agora. Virtual Insanity. Virtual aí. Insanity. Yes. Esse negócio é genial. E, aqui, e algumas outras músicas parecem um pouco essa. Pode crer. Sabe assim? Aham. Uh -huh. Então, na hora que os caras acharam a, a fórmula, né? Uh -huh. Aham. Mas nova. esse disco que tem Virtual Insanity, que eu acho que é o Traveling Without Moving... Hum. Caralho, esse disco é uma pedrada atrás da outra, é um show do Ludo Santos, assim, versão Sério? disco do Jamiroquai, é, bicho. Doideira. Novo, então. doideira. E ali tem, tem até groove brasileiro, assim. É uma música que é meio samba, assim. E os caras fazendo uns funkão em cima do, do, de um groove de samba, assim, manja. Doideira, Pô, que legal, doideira. que legal. 94, se não me engano. No Olha esse disco. Jamiroquai, tô deixando aqui o convite pra você vir pro EFI. É isso. A gente nunca perde a chance. E a esperança. Isso. Vamos lá. É... E aí você veio pro Brasil. Isso. Já não tinha Jamiriquai? Não. Você não encontrou? Eu <laughs> Tava em falta aqui. Não, eu lembro... Pô, nessa época tinha lojas de CD ainda, né, maluco? E o que que tava rolando aqui no Brasil quando você chegou? Eu acho que era o início, ou talvez já o auge, eu não sei agora. Porque quando eu cheguei já tava, né? E eu nunca acho que fiz essa, essa, esse raciocínio da época, do ano e tal. Porque eu acho que eu cheguei no Brasil... Se pau acho que foi em 97 para 98. E tá. eu lembro que lá no Espírito Santo, em Guarapari, buzos Minha Arte, eu lembro que Axé era o bagulho que, que era, era o, a parada, assim, sacou? Então eu lembro que tava ali no auge do El do Gera Samba, né? Sim. Eu acho que o Gera Samba virou El não sei como é que é a parada. E, e eu acho que era a Banda Eva, acho que nem tinha Ivete Sangalo ainda, cantora solo, assim. Eu lembro que isso tudo bombava muito. E lá, em Guarapari, rolava a os Arena Verão, que era eles pegavam um terreno. Hum. E na época do verão, eles construíam um palcozão. E todo dia rolava show de axé lá, praticamente. É mesmo? É. Durante a. Porque, durante, durante porque verão. É, uma, é, uma, é uma área, uma, uma cidade de, de turismo, né? De é. Veraneio, então tem esses eventos é. grandes. de pra... Exato. De então vinham. E, cara, e vinha de tudo. Assim, vinha esses Banda, banda Eva vinha uns caras cara clássico tipo Sid Guerreiro uns bagulho assim manja e cara era do lado da minha casa assim então você ia você curtia não não na época não mas assim, eu fui eu fui começar a dar valor assim para para toda a história do axé assim pro, pro lance do, da rítmica. cada né? na hora que você começa a virar músico mesmo assim não que eu seja, né? Mas, tipo assim, quando você começa a produzir, você começa a dar valor para tudo, assim. Eu, pelo menos, dou valor para qualquer groove, para qualquer coisa, assim. Hoje em dia, eu dou muito valor. Mas, pô, eu, quando eu vim da Suíça e tava morando no Espírito Santo, que eu era apenas um metaleiro de praia revoltado, assim. Eu via aqueles axé do lado de casa, eu ficava puto, sabe? É. Mas eu, eu ia de casaco pra praia, né, man? Mas, tipo. Mesmo? Você era daqueles. Daqueles, de é. De carteirinha mesmo. É. Eu acho que eu não, eu não... sei se eu cheguei a ser tão assim, mas eu era bem metalarão, assim, na época. Dentro do metal, o que, que você curtia? Cara, eu curtia Slayer pra caralho. Eu curtia. É, Metallica, o primeiro disco ali, assim, que era mais trashão. Acho que eu gostava mais de trash mesmo na época, assim. Mas os que eu lembro, assim, eu não, eu não... Acho que eu nunca curti muito Iron. Nunca curti muito Megadeth. Pantera, na real, eu gostava bastante, lembrando agora. É... Mas aí depois Pantera eu caí... tava bombando. Tava bombando muito. Cowboy réu, eu acho. É hell, eu acho. E eu lembro... E depois eu caí nas graças do new metal, assim. Ah, é? Aí Korn, Limp ah, eu lembro que eu tinha os amigos meus que gostavam também. Então a gente começou a tocar, né? Tirar umas bandas cover de zoeira, assim. E, caralho, aí foi a época. eu ouvia bastante, assim. legal. Aí entramos nos anos 2000. É. <laughs> e aí, que, como que a sua, a sua, o seu gosto e a sua mentalidade foi sendo direcionada para o Supercom, para a formação do seu, da sua expressão musical? É, então, eu acho que essa coisa do tipo assim, o new metal, eu acho que mais até do que o metal trash clássico, Slayer, Metallica, é, tinha uma coisa da afinação pesada, né? Mais Porque grave, os, né? Mais grave. Porque o, o Slayer mesmo, se eu não me engano, eu acho que ele não era mais grave do que um bemol, né? Tipo, não, acho que são Acho que era bem, mi, é. no máximo, mi bemol. Assim. E eu acho que, se eu não me engano, Metallica também. Principalmente os primeiros. É. Uhum. Então eu lembro que eu via, tipo assim, Korn, que é afinado em lá. Aí tinha Deftones, que era afinado em... Sei lá, em jó. <laughs> e, é. e, e, porra, eu lembro que eu queria fazer esses testes, essas coisas, eu já botava minhas guitarras, acho que em drop C, porque era, na época, o era máximo, uma... Uma, a gramatura mais grave que a gente conseguia achar de corda era 012, lá no Espírito Sim. Santo. Então, é Drop C, brother, bora que vamos Aí fazia música em Drop C e tudo mais. E eu tinha outras bandas, na época, então às vezes tinha banda que eu era batera, tinha banda que eu tocava guitarra, mas tocava em mi. E eu lembro que, pô, eu, que eu queria uma banda para eu meter desgraceira de afinação aqui e o que acontece, sacou? Uhum. E aí a gente começou com a Super Combo. Era eu e Marcel, com o Marcel, um brother meu, que tá com a gente até hoje. É... E a gente começou a compor, cara, com, com essa afinação. Manja? E eu, eu acho que, se eu não me engano, a primeira, a primeira tentativa de composição, assim, eu acho que a gente tava afinado em Drop C, na real. Drop hum. drop B, né? Drop C. Ah, tá. C. Tá, tá. Que drop C, Drop C. <laughs> oh, my God. I'm oh so very so gringo so man. Gringled. E... Mas aí eu acho que era grave demais, a corda não segurava a afinação, aí a gente dá volta para drop C aí mesmo. Então, E hoje vocês qual é a afinação mais uh, comum lá no, no Supercombo? Agora é drop C, mas a gente tem duas músicas que uma delas é de drop C, você cai seis semitons. Eu não sou músico então não sei quanto que isso dá. Pra Como assim? É? Como assim cai assim, tipo, você... Não, tipo assim, é para baixo, né? Então, tá. de drop C, você hum. cai para baixo, né? Você diminui Menos seis. Menos semi seis semitons? É uma terça maior é isso. Menos três tons. Três tons? Três tons. É verdade. Hum. Então, que eu não sei, dó. Ah, então, então é um trito, não? É um. É uma quinta de dom, é isso? É um sem é Isso. E aí. Então tem uma música que é assim e tem uma outra música que são sete semitons abaixo. De drop C. Mas aí vocês botam no shifter? Que eu é que A ah, gente é? tem um drop-tune. Ah, tá. dá ali no drop-tune E rola! Rola, bonito. É aquele da Digitech? É o DropTune mesmo da Digitech. Funciona. Esse funciona bem, cara. Funciona muito bem. Quase assim, você quase não sente atraso, você assim, manja? Você tem o, aquele grande ou o pequenininho? O pequenininho, aquele. É. É, porque é a eu, mesma coisa. eu odeio o pedal de expressão, eu não sei fazer aquilo, então. Ah, tá. tá. Pra só? mim é só apertar um negócio e faz o que eu quero aí, brother. <laughs> e aí é isso. <laughs> tá ótimo. Vai que ele te irrita, que nem o DL4. Não, <laughs> imagina, tá doido. Já chega, cara. Já DL4, chega, Tirch. Já criou atualmente, torne... tem pesadelos com aquilo. Essa relação tensa com ele. Cara, tem uma história boa do DL4, que. É... Esse projeto que eu tenho com a minha mina, a gente fez o primeiro show em Brasília num festival chamado Coma. Esse foi o primeiro show da nossa vida desse projeto. Tá. E antes, assim. A minha mulher ela sempre, sempre soube tocar guitarra, sempre, né? sempre cantou pra caralho, mas, pô, é aquela coisa, estreia de um projeto. E ela, sei lá, ela tava meio parada por muito tempo, assim, pra tocar e cantar e tal. Ela não tocava e cantava guitarra publicamente, assim, há, há muito tempo. E, e ela já tava, porra, tipo, debulhando, te, é, ensaiando direto e tal. E eu lembro que no meio desse caminho, antes do show de estreia da nossa, do nosso projeto, a gente tocou no palco principal do João Rock No festival ah, a, a Super Como né que é em Brasília né Hoje não é, é Ribeirão Preto é Nossa. tipo o Lola Palusa do interior assim tá. é sensacional o festival e a gente tocou no palco principal lá Super Como e cara no meio do show tem uma música que eu eu toco ela quase inteira lupando nos D4 e tocando em cima e minha mulher tava no palco assistindo o show e cara deu problema ali e assim, o show transmitindo no Multishow, manja, tipo. Deu problema no pedal, no pedal. No DL4, nos dois. Nossa, já posso imaginar você feliz. Hein? E, cara, aí eu tô, E cara, eu fiquei puto, mas assim, eu já sabia, né? Que aquilo ali é dia de, dias de isso, luta, dia de glória. É isso. Não, não vai fazer no festival. Ele ficou funcionando alguns, é, alguns shows antes. Aí, eu, aí eu lembro que, cara, eu comecei a chutar a pedaleira assim, eu tava puto. Eu comecei a bicar a pedaleira e. Ah, chutando assim. Aí meio que rolou. Aí eu toquei, okay. eu olho pra trás, bicho, minha mulher tá tipo. aos chorando. prantos, assim, de... chorando. Não, de, de raiva, assim, pra <laughs> mim, ou de ou, ou de ou de medo também, eu acho que, porque na época ela tava muito com essa coisa, porra, eu vou, eu vou usar essa pedaleira, né? Porque ela tava usando a minha pedaleira no, no, no Scatolove, tocando guitarra. Ah, entendi. E ia então chegar a vez tipo, dela. Caralho, vai chegar a minha vez no show de estreia. <laughs> eu não sei o que passou na cabeça dela, mas caralho, ela. ela eu, eu fiquei muito, muito mal por ela, assim, porque eu falei, cara. É foda isso aí, cara. <laughs> é, deixa eu te perguntar uma coisa técnica agora. Diga. Como é que você faz o loop e a bateria? Tá, o cara da bateria tá tocando? Isso. E tá ouvindo o loop e tal. Mas se você não tá muito certo, ultra preciso o loop, ele não vai. Vai chegar uma hora que ele vai desencaixar. Não, o que a gente faz é o seguinte: os loops, eles não necessariamente dependem de um BPM. Porque às vezes a gente faz. É só um para aí para pam, pampar, pam, sabe? Você... Ah, entendi. São trechinhos, trechinhos né? Trechinhos pequenos. Então você constrói as músicas com esses trechinhos, com essas coisas, e você, às vezes, você faz uma base e você toca as melodias no pé, por exemplo. Tá, ah, pô, eu queria que você trouxesse um dia sua pedaleira aqui pra é. mostrar isso pras pessoas. Inclusive, <laughs> a gente. Pode ser é muito uns legal se ele aí. parasse de funcionar bem na hora. É. É, pô, né? na real é o que aconteceria. Pô, <laughs> pô, eu trouxe os DL4 pra mostrar pra vocês aqui. Tipo, porra, então não vai rolar. Vem hoje. E aí o que acontece? A gente, a Super a gente o show inteiro a gente toca no clique. Uhum. Então é um pouco mais fácil, porque mesmo se ele não estiver ouvindo os loops, eu tô seguindo o tempo e bora que vamos, né? Sacou foda-se. <laughs> tipo, então, essa parte. Aí a gente já tentou fazer meio que sem clique e não dá, porque aí. Ah não, aí não dá, né? Aí não dá. Não, realmente, cara, eu sou louco para aprender a usar o loop. Eu acho muito legal. Uhum. Já, já fui jurado de um concurso de loop da Holland, né? Um, Doide, muito bom, muito bom mesmo. Uhum. Mesmo aqui em São Paulo e no Brasil, né? Que tinha gente do Brasil inteiro. É gente, cara, músicos talentosíssimos fazendo as maluquice com o loop. Eu acho legal demais, cara. É. Fora que dá uma, como fala, uma independência, né? Você tipo, sim. Faz a parada meio que sozinho, isso é legal também, né? Tem uma banda, não sei se, se tu conhece, chamada Minus the Bear. Não. É uma banda que pra gente foi uma banda que influenciou muito a gente ver e tentar querer fazer loop dessa forma: tá. é, fazendo melodia e replicando essas melodias e, e tocando tá. por cima. Manja? É, e eles já usavam os l 4 e tudo mais, assim, a gente falou: caralho, olha isso aí, pô, difícil. Mas eu pensei: pô, eu não sou, eu não sou nem um puta matéria e nem um puta guitarrista, mas talvez se eu juntar as duas coisas pode ser legal. Sim. Porque você tem que ter uma noção de tempo, né, pra, Sim. pra fazer a parada e também seguir em cima, né, digamos Exato, assim, na, na guitarra. Né? E o que a gente precisa como músico é criar uma linguagem. É... Não precisa ser. É, virtuoso ou excepcional, você tem que ter uma linguagem que seja tua, seja. A Sua identidade acabou. Isso. Né? Exato. É, e pra mim, isso. É, ter começado a, a explorar esse lado, assim, de, de desse tipo de construção musical, se isso faz algum sentido, porque é meio torto, né? Tipo, às vezes a parada é meio abstrata, ela né? nem tem tom, nem tem nota, assim, a parada. Às vezes são só ruídos, assim, e você tá tocando por cima, né? Tentando desenvolver harmonias por cima de um bagulho meio que... De um ruído. De uma parada que meio não existe, assim, saca? Rola muito isso nas músicas da gente. Então... Aí você começa a, a, a se achar musicalmente, assim. Acho que a Super Combo... É, a gente faz bastante isso, assim. É, fez bastante isso também. Acho que o último disco, o... o... Os dois últimos discos, né? O Rogério e o Adeus Aurora foram discos que a gente explorou bastante isso. Então, tem muitas músicas que tem, cara, muitos loops, muitas coisas rolando enquanto está tocando, cantando, isso é mó doideira, saca? Tipo, me arrependo com esse cara. <laughs> quando você. Então tá, vocês estavam lá ouvindo o New Metal, você tava no New é... Metal. e quando chega o Super Combo, uma coisa um pouquinho mais um pop rock alternativo, algo assim, né? Não hum. sei se estou falando certo. É isso. Mas eu diria que é um MPB do inferno, assim. <laughs> Legal. Vocês e como como foi como que você... foi uma transformação para você chegar naquilo? Como é que foi sua vida também assim? Nesse você fez faculdade, você mudou de, de cidade, me conta. Então eu na verdade o que aconteceu foi o seguinte: eu cursava a faculdade de relações internacionais lá não vivi na UVV, Universidade de Vila Velha, no Espírito Santo e no meio desse caminho, cara, eu, eu consegui tipo uma, um incentivo assim, uma bolsa para estudar no Alquimia, não sei se tá ligado, em Londres, que é tipo uma escola de áudio assim hum. que tem um que tinha todos os cursos na época homologados da Avid, né? Que no caso não era Avid, era DigiDesign, Design. Então Sim. na época do Proton 6. Olha só. Então eu fui para Inglaterra tempo. e cara, eu fiquei sei lá um ano lá praticamente. Aí depois eu larguei a faculdade, eu tranquei, falei não, vou viver de áudio, vou viver de música. Isso em dois mil e pouco. Dois mil e pouco, dois mil, e cinco, dois mil e... Foi um pouquinho antes da gente dar ali a banda mesmo, assim, manja, da Super Combo mesmo, assim. Tá. Então esse foi um, acho que foi um momento meio decisivo na minha vida assim, porque eu não, também não estava curtindo muito faculdade assim. Sabe quando você tá fazendo uma parada que você não se identifica muito, assim, você fala, porra, vou trabalhar com isso aqui, bicho, será? Mas, mas isso, essa é sensação que você tinha já lá em Londres, já na. Alquimia. Não, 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 antes, antes um pouquinho ah, assim. Ah, tá, tá, tipo, tá. Na, na, relações é, internacionais. Então. Isso. Não tava tão legal então? É, tipo, eu não tava muito feliz, assim, com a parada, porque eu sempre gostei de tocar, cara. Teve uma época lá no Espírito Santo que eu tinha. Eu tocava, não, não que eu tinha, não que eram minhas bandas, mas eu tocava, tipo, umas seis bandas ao mesmo tempo, assim. Legal. Então, às vezes eu saía de um show e ia pro outro e pro outro, assim. Eu fazia três shows no mesmo dia, assim, manja. E uma tocava baixo, outra tocava guitarra, outra tocava bateria, e foda-se, vamos que vamos. Que legal. E eu curtia muito, assim, tipo, era, meu rolê era esse. Aí eu, Pô, já gravava algumas paradas em casa, e porra, eu nunca vou esquecer, maluco. É, eu tinha um estúdiozinho em casa, lá no Espírito Santo. Eu não, isso eu não vou lembrar o ano, cara, nem fudendo. Mas, tipo, eu lembro que. Mas foi antes de você ir para Londres? Eu, aí que tá, eu, eu acho que foi depois. Depois? Depois, eu, é. Eu não vou lembrar se foi depois ou se foi antes. Mas, assim, eu lembro que tinha uma cantora lá do Espírito Santo, que eu acho que talvez essa tenha sido a minha primeira gravação, tipo, profissional, assim. Eu era um cabaço da porra. Eu... Tipo assim, eu tinha uma, uma Digi 002, uma plaquinha assim, na época, e uma mesinha Behringer, assim, e um Windowsão capenga, e eu gravava as paradas ali, assim, né? Tipo, com Pro Tools Aquele a versão do Pro Tools mais simples, assim, manja? Que vem junto com a placa. E, e, porra, eu lembro que essa mina chega lá e tal. Elas já tinham gravado algumas coisas, não sei o quê. Quem ia mixar ia ser o Fábio Henriques, lá no Rio, na época. E eu tava gravando, tava tipo assim, porra, eu abri eu um estúdio para gravar uma cantora que já era consagrada, assim, já era foda. E eu era apenas um girino. E, do nada, a mina me entra com o Arthur Maia, Olha. Lá em casa, assim, eu falei: que isso, brother. O cara espetou o baixo, assim, eu, eu ficava rindo, eu tinha crise de riso. Sabe é, quando você tem crise de sim. riso quando você vê um cara tocando pra caralho, que você acha que não é possível, assim? <laughs> e eu ficava tendo crise de riso, cara, vendo o Arthur tocando, assim. É, era demais, cara. E essa foi a primeira gravação profissional que eu tive na vida, assim, que eu, eu não acreditava, assim. Que tipo, entrou um cara daquele calibre, assim, do nada lá em casa, assim, pra gravar o baixo do disco dessa mina. Puta, que legal, cara. Então isso faz muito. Ele exato. morava em Niterói, né? Eu. Cara, ele? Eu, eu acho que sim. Eu acho que sim. Mas eu lembro que eu acho que ele foi. É, ele... Tava passeio, sei lá. Não, eu lembro que ele foi fazer. Ele tava com um trio de jazz, eu acho. Ou uma banda que tinha tinha uns músicos casca. Sabe aquelas bandas assim que ninguém nunca ensaiou? Tá aqui a partitura, o BPM é esse. Bom show, sabe? Sim, sim. E esses caras são esse nível, assim, tipo é o outro planeta, assim. Eu não sei nem ler cifra direito, o maluco. Olha aquelas mão linha ali, o maluco desenrola um show inteiro rindo é, né, na tua cara, sacou? <laughs> e, e eu lembro disso, assim, que ele, cara, ele nem pegou a cifra si particular de nada. Ele falou: dá um play uma vez na música aí. Eu falei: dei um play. E ele Você já foi Você tinha feito tocando. um baixo guia, assim? Nada. Nada? Não, eu acho que tinha um baixo guia. Não tinha sido eu que tinha feito, eu tinha sido o produtor dela. Eu tava só gravando, assim. Aí, dá um play uma vez, cara. Eu dei o um play uma vez na música. Aí a segunda ele falou. Pode gravar. Sério? Sem partitura, sem nada. Na segunda vez já. Na segunda ele gravou, e maluco, não era uma linha de baixo, uma notinha só. Vixe, era um negócio ali que não dá nem pra explicar, assim. cavalice de outro planeta, assim. Que bicho. legal isso. E eu tendo crise de riso, eu com medo de atrapalhar o cara rindo, assim, sabe? Mas assim, eu tava rindo de, de sei feliz. lá, de, de feliz, assim, de emoção, assim, mano. É legal, né? Muito foda eu não que Eu vi é um isso? músico assim da, da estirpe do Arthur Maia, que é raro, né? É. é pô, cara, que legal. E, e daí vo, de, então você já tava nessa de produzir também, então? De, de... É, na época eu tava só na de gravar, assim, ver o que acontece, sabe? Porque eu era apenas um. apenas um girino, cara, um girininho, assim. Da lagoa eu era aquele girino. Mais triste ali, que ficava ali. Você era o um girino triste, mas um girino que fazia várias gigas, tocava é batera, isso. tocava baixo. Que Exato. Era... Mal, você... mas fazia. Mas Sim, ficava. mas você estava com certeza criando suas camadas aí de consistência. não E de uma visão do todo, que eu acho que, que é o que, que você tem. né Posso acho ser. que a, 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 a estética e a visão do todo ela é muito importante numa banda porque uma coisa é a seguinte você se prepara para fazer o teu e falar legal se alguém me dá uma música boa ótimo se não me dá uma música boa eu vou fazer o meu mas a música talvez não cresça né uhum. mas é fundamental quando é fundamental ter essa essa visão do todo eu acredito nisso e acho que você também é a visão do tigre do dragão cara sim <laughs> falando em visão cara e visão interessante gostei do seu óculos, Porra, ele é, é diferente então. É, ele era para um, ser um óculos escuro, né? eu ah, meti uma lente de grau nele e falei é isso. Ah, entendi, entendi. É, normalmente ele é de escuro. É. Eu, eu pisaram no meu óculos no show do Metallica e ele quebrou inteiro. Uhum. Aí eu levei para consertar e ontem eu fiz o show, eu fiz aqui o, o programa com óculos escuro e o pessoal falou que eu tava chapadão porque eu tava de óculos escuro. não é porque eu estava consertando. agora eu peguei o outro lá mas eu acho que nem era o óculos escuro. O pessoal gosta de falar que você tá chapado em qualquer ocasião. Ah, então, hoje é, tá então hoje eu também tô. Então é. ah, hoje eu também tô. Ah, hoje, por incrível que pareça, acho que é a primeira vez que eu não leio alguém falando. Mas agora já vai aparecer, só porque a gente falou. Tá? É. Tem como. Não. Tem como. Cara, então... É... Isso eu tava querendo que você elaborasse. Claro. Né? Sobre a... o conceito, né? Aham. Uhum. Três palavrinhas aqui, vai. O conceito, né? uma ideia em si ligada a esse conceito e a realização dessa ideia. Tá. É difícil de criar essa, essa coerência. Sim. Porque uma coisa, você tem um conceito, legal. Uhum. Dentro de um conceito, tive tipo, uma ideia para uma ação, uma música, e aí realizar isso e ter coerência com, com o tal do conceito. E eu vejo que se não fosse. Se, se essa roda de vocês não tivesse funcionando, vocês não estariam aí até hoje, desde de boom, Pode né? o boom do Superstar. É, a gente, sobre, isso, sobre o assunto. Eu acho que isso é um, é um bagulho é, cíclico. Manja? Tipo assim. Acho que eu tá na minha cara aqui, é, Eu Eu tento. A gente sempre tenta fazer isso de uma forma cíclica. Então, por exemplo, a gente vai fazer um disco. É, eu sempre faço letra por último, né? Então, primeiro é sempre base, harmonia, melodia e, de, e até nananá na, e lalalás e blá blá blás. Aí depois vem letra. Até porque a gente vai desenvolvendo o conceito do disco, o conceito. e também trabalhando com artistas visuais a galera que vai fazer o design, a galera que vai fazer qualquer tipo de arte visual. E a gente vai meio que igual uma massinha, assim, né? Puxando e, e moldando até a parada ficar de um jeito. Manja. Então a parte visual também é junto. Com é. A música. Eu, eu, e hoje, cara, e assim, isso para mim, é, eu comecei a reparar nos projetos que eu mais curto, assim, né, que eu mais gosto, sei lá. Acho que o Radiohead faz isso muito bem, o Bon Iver faz isso muito bem, que são artistas que eu ouço bastante, me inspiro assim de certa forma. É, então foi coisa que eu comecei a prestar atenção, comecei a querer trazer isso para banda e tal. Só que hoje em dia, maluco. Com o avanço da internet, com o avanço de um monte de doideira aí, eu, eu acho que precisa de muito mais do que isso, manja. Porque uma coisa é você sentar com uma banda, né? Aí você faz, sei lá, a capa do disco, a arte do disco, que conversa com as letras, que conversa com o som, que conversa com os caras e as minas da banda, do jeito que eles se vestem e tudo mais. Tipo assim, tudo bem amarrado. Olha que projeto maravilhoso. Foda-se. Porque se você não tiver também uma assessoria de imprensa, se ah, você tá. não tiver, sei lá, acho que o videoclipe tá incluso nisso aqui, mas se você não tiver uma parte visual é, que transcenda essa barreira do você ter que caçar no Spotify for ouvir, mas que apareça em outros lugares, se tua música não de certa forma tocar assim, é basicamente aquela aquela estratégia de você atingir todo tudo e todos ao mesmo tempo, assim, manja? Uhum. Se, se não for assim, cara... Você é, vai ver que por um lado sempre vai faltar, sacou? Por exemplo, eu vejo que a, a Super Combo... É um, não é um problema isso, vai... Mas, tipo assim... Uma parada que talvez a gente deveria ter feito... Ou ter prestado atenção um pouco antes, assim... É que, tipo... É, quem é do rock, quem é da cena... Quem já escuta pelo menos pop, assim... E do pop ao metal, assim, vai... A grande, muita gente sabe quem é a gente ou pelo menos já ouviu falar independente se Sim. sabe cantar uma música ou não é, mas todo o resto a galera que não é do rock a galera que não escuta pop escuta outros estilos musicais eu vejo que a galera meio que conhece a banda mas só quando ouve a música manja como assim tipo reconhece ah conhece é músicas. tipo assim a, a gente é a banda do piloto automático a música piloto automático que foi a primeira música que a gente apresentou na Globo e que Bombou ah. pra caralho, que pô, um monte de gente fez remix, e que. Enfim, foi a música que é o nosso hit, assim, nosso maior hit, talvez até hoje. Mas eu acho que por causa que a música andou muito mais do que a banda, o nome da música, às vezes as pessoas in interpretam que esse é o nome da banda, saca? Ah, é? Piloto é. automático. É. Hum. Não sei se literalmente piloto automático, mas assim, ah, você conhece super combo? Não, qual banda? Você dá um play. Sabe? Ah, eu sei, sabe? Sim. Então, eu diria que esse lance do, da estratégia de você atingir tudo e todos ao mesmo tempo é o tipo de estratégia que é a prova desse tipo de coisa acontecer, manja. Quando você fala ao mesmo tempo, você está falando da música, da estética, é, do visual. É tipo assim: não adianta você. É, por exemplo, você tem um, um disco, né? Pronto. Aí, beleza, eu vou lançar um single agora. Lancei. Aí, mês que vem, eu vou lançar o clipe desse single. Aí, vou tentar ver se a rádio vai querer tocar essa música aqui. Seja através de algum jabá, seja alguma ação, seja. Não interessa. Ah, eu vou tentar ver se eu consigo uma assessoria. De... Ah, não pode esperar, né? Não. Antes já do passou. disco. Antes de você até se fazer o disco, você já tem que montar o time inteiro. Uhum. Você já tem que ter todo mundo na mão ali. Você já tem que montar tudo. Assim, mais ou menos. Né? Porque muita coisa às vezes muda um pouquinho, mas você já tem que ter mais ou menos a estratégia de lançamento, de. de, de como é que você vai diluir esse conteúdo para as redes sociais, co criar conteúdo exclusivo para o TikTok, para o Instagram, para o YouTube. Como é que você vai fazer isso? Além do lançamento, o que que você vai trazer junto? Vai trazer vlog de estúdio? Vai trazer? Uhum. Sabe? Você tem que, cara, você tem que ter uma, um bagulho muito, muito bem engenhado assim. A engenharia disso aí tem que ser muito foda assim para o bagulho rolar ainda mais se você é uma banda independente assim. Yeah. Então, do, do, do conceito ideia e realização, na verdade, ao redor do conceito tem um monte de ideia. É exato. Né? Porque a gente está falando de ramos Isso. muito diferentes. Você falou de assessoria de imprensa. Vocês têm uma gravadora, são independentes? Como é que é que vocês montaram esse time? Cara, atualmente a gente é uma banda independente. A gente não está em uma gravadora major e tudo mais. É, a gente tem alguns parceiros que ajudam a gente com, com pro, alguns projetos específicos. A gente tem a Olga, lá do Rio de Janeiro, que é fantástica é, a gente tem a LMS, que é a nossa editora e um, e a gente tem alguns parceiros que bookam shows é, e que de certa forma às vezes consegue algum alguma parada extra sabe tipo sei lá acho que quem quem é, fez a ponte aqui para eu estar aqui hoje por exemplo acho que foi a Olga que é essa nossa parceria também ah legal então é, então essa galera, porra, trabalha junto com a banda, assim, né? Tipo, mas é aquela coisa, a gente é uma banda independente, que tem alguns parceiros, e é isso. Sabe? E vocês têm um empresário? Ou vocês mesmos empresariam? A, é, a gente tem um empresário que empresaria a banda junto com a gente, se isso faz sentido. Tá, assim. uhum. É, você um sabe bolado. que o, o manager, né, literalmente é o gerente. É, isso né? Não é o dono do restaurante, ele é o gerente, ele é o cara que tá ali no dia a dia, resolvendo as pipocas e tal. Então ele, na verdade... Tem que estar junto mesmo, não adianta você largar e falar, se vira aí, que a Isso. coisa. Não vai ser do seu jeito, né? É, é você é que... está sempre ali para dizer, não, eu quero assim, guardanapo, talher, <laughs> não é assim que serve, entendeu? O dono do restaurante precisa, precisa comparecer, que, né? Precisa comparecer, né? Ficar de olho e tal. Mas eu diria que é, a gente faz as coisas. A, a, a gente, ao mesmo tempo que a gente faz tudo junto, né? E, e quando a gente faz as coisas juntos a gente é, trabalha junto mesmo a gente tem brainstorm de ideia todo mundo opina todo mundo age né todo mundo realiza mas ao mesmo tempo além disso cada um também faz uma parada assim tipo o Paulinho e Pindé são os caras que é, talvez são os caras mais organizados da banda digamos assim ah, é? então eles eles, é, eles eles ajudam mais nessa coisa estratégica essa coisa de, né, mais burocrática, talvez, digamos assim. E, óbvio, eles também ajudam na parte musical, parte criativa e tudo mais, manja. É, e a Carol, eu e Carol acho que a gente é o lado mais, mais porra louca, assim, mais. que é mais criatividade e tudo mais. Então a gente. É, junta com eles e faz música e tudo mais. Mas a gente também, eu e Carol, a gente produz conteúdo de vídeo e tudo mais, faz. É, enfim, conteúdos pras redes sociais e tudo mais. E agora a gente tá fazendo uns vlogs também. Os vlogs estão voltando aí, galera. Ah, eu vi, né? Esse, é... daí, esse vlog aqui da, da, da turnê lá em Campinas e tal. Isso. Show, é um desse, dessa, dessa nova leva aí. Isso, é. A gente a está gente postando um gostinho do que tá por vir, assim. Que vai pro YouTube e pro TikTok, provavelmente, assim. Uhum. Que a gente, a gente demorou muito tempo para chegar. A gente, agora a gente tem que pular e trocar de roupa muitas vezes ali para o bagulho bombar. Como assim? Foi... Ó, <laughs> Uma piada péssima. Ah não, assim, eu fiquei imaginando vocês pulando e trocando de roupa de verdade, como se fosse uma coisa que acontece tipo, no meu, show de David vocês. David Blaine, assim. sem, sem entender por que, que precisa fazer isso, nem né? qualquer necessidade. Falei, tipo, não, é, é maneira de falar assim. TikTok é incrível. Na hora e... eu me lembrei do, do me lembrei do, do, do mistério de Irma Vap, que era uma peça que o Marco Nanini e o Neila Torraca trocavam Achei. de roupa mil vezes. E era bem legal, Eu fui assistir várias vezes quando uhum. eu era, moleque, eu adorava. Ele, ele tinha, um, tinha uma espécie de biombo assim, eles iam assim atrás, ó. Uhum. Quando ele passava assim, já tava com outra roupa. Ô oh, louco! Era um lance muito louco, que eram umas roupas que eles. Velcro iam jo... assim, né? É, não, e, e, e dobrava, assim, como... sai por cima assim, sabe? Uhum. E Já tem uma embaixo, aí vira um xale, isso aqui, meu, é um lance muito louco. Então eles interpretavam vários. Vários personagens, já comecei a achar que era isso que vocês estavam fazendo. Não, não, não. Não, mas eu quis dizer, tipo assim, porra, a gente, a gente tá chegando um pouco atrasado é, numa rede social que, porra, aqui tem muita coisa rolando, né? Tem vários challenges. TikTok. É, tem vários challenges e tem várias trends e várias paradas que a galera bomba muito ali, sacou? Sim. E, e a gente tá chegando meio tipo, opa, tô aqui também tal. Bom. <laughs> é, vamos tocar alguma coisa? Cara, eu. Vamos, tocar. Você tocar. curte? Você curte, tipo, assim, pegar uma, uma música, Momento Cifra Club, e dar uma olhada na Vamos, aí. vamos, cê pode curte? ser. Pode ser. Mas você diz fazer música isso da, vou falar só uma coisa? Mas se diz música da Supercomba, alguma coisa assim? Pô, se você quiser tocar uma do Supercomba, ia ser é legal demais, cara. Ah, vamos, vamos mostrar um violão, riff, então. Vamos mostrar ou violão, você quer? Tanto faz, o que você é. achar melhor aí, que for mais fácil. Ah, guitarra, ah, tá, então. Beleza, manda aí. Só que tá na afinação normal. Não, a gente. Beleza? Pode dropar pra Ré, drops, Drop D. Sabe só? Ah, pode, pode. Tá. Viu? Uh, você, você me lembra um amigo meu? Você falou de TikTok. E eu me lembro de um amigo meu, TikToker. Que, você, que parece muito contigo. Quem? O Júlio Vitor. Ah, encontrei com ele ontem, inclusive. Então, nós, então você também é amigo dele? Sim, ele é um cara fantástico. Eu amo os vídeos dele. E eu sempre achei ele foda desde o Tá Na Capa que era um Sim. bagulho que ele tinha antigamente. E a gente já fez muita coisa com ele também. Cara, ele, ele parece contigo, um pouco. E mais ele é um tremendo novo. guitarrista, você já viu ele tocando. Claro, cara? sim, compositor é, também. É, ele faz, é, trilha. faz trilha. Faz trilha, menino diferente, né? Diferenciado. Diferenciado, é. Sensacional. E, e falando em TikTok, o TikTok dele bateu um milhão essa semana. E foi a pouco quem merece muito mais. Exato. Né? Sinceramente. Foi a pouco, exatamente. Aqueles vídeos são muito doidos, né? Fala da torneira, fala... O do... review de qualquer coisa é a é <laughs> minha religião coisa. ali. O bagulho mais foda que eu já vi, assim. É muito foda, meu. E ele faz com uma tranquilidade. Eu falo, porra, meu. Não, e é sabe o que é massa? É, são caras como ele, assim, que fazem o TikTok <laughs> ser foda. Manja? Hum. Porque é um tipo de conteúdo que, que eu acho foda. Caralho, onde Sim. tiver aquilo ali, eu vou caçar pra ver essa Você sabe que a mídia... Às vezes os caras começam uma nova mídia, aí o nego... Ele lança de algo popular ali pra aquela porra pegar, né? Isso. Mas os artistas encontram o seu, seu, seu lugar de se, uhum. se expressar e se manifestar. Isso é legal demais, né? Pra caralho, pô. É, o, é, o, é, o, é, a, é a sua própria vitrine, né? Tipo, é um jeito de você mostrar todo o trabalho e tudo mais. E eu acho interessante, o que eu acho interessante no TikTok é tipo, se você tem uma música, se você tem um projeto, se você tem uma banda, seja lá o que for, o que você faz assim se você entra ali para a máquina do TikTok assim para jeito se você entende a plataforma como que ela funciona eu acho que ela entrega muito mais sim do que outras plataformas manja é verdade então se você surfar um pouquinho na onda das paradas ali dos trends participar tipo eu tenho certeza que a parada bomba muito mais assim saca pois é porra eu fiquei pensando agora nisso acho que eu vou fazer e aí você pensa né ah, você olha assim de como de, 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 de imediato, a primeira impressão, você poderia falar: Essa bosta de ficar fazendo dancinha. Mas não é só isso, né? Pô, mas mesmo se fosse, bicho, imagina, né? Tu, tu... E aí, o que, que você prefere? Ficar parado em casa e não divulgar a tua parada ou fazer uma dancinha, o um bagulho bombar, assim, sabe? Pô, eu faço. Um. Certo, exato, exato. Pula e de roupa, tranquilamente. <laughs> Vamos lá. Vamos, você tem um clean aí não? Tem. Vamos, vamos, vamos. Eu vou te assessorando aqui, eu te ajudar porque eu não, eu vou ter que dar uma, uma pesquisada, Vê se tá legal esse, se você quer um. Não, cleanzão mesmo, cleanzão, cleanzão. Um, cara que guitarra macia, cara. Ela é gostosa. Pena que eu sou ruim. <laughs> não, mas ela ajuda. Ela ajuda muito quem é ruim. Acho que ele tá com o AUÁ ligado, é isso? Não, não. Agora acho que tá secão. Tá secão. É secão mesmo que você quer, né? É. Não, eu queria mostrar uns riffs só. Algumas coisas assim. Ah, tá com reverb. Se você quiser, eu tiro o reverb também. Não pode deixar. Pra quem der. para quem é, tá ótimo. Não, eu gosto muito. Acho que esse lance que a gente tava falando do lance da, da musicalidade, das bagagens, das coisas que traz, assim, né? Eu lembro que é, um cara que, por mais que pareça que não tem muita a ver, assim, que me influenciou bastante, principalmente no jeito de compor, de... foi o João Maia ali, o João Meyer, né? Ah, que legal. Então, pô, os clássicos dela. Aqueles, os clássicos dele ali, eu lembro que, pô, eu comecei a aprender muita coisa, assim, né? Do jeito que o cara fazia música e tudo mais, assim, que eu lembro que eu achava foda. E o Adeus Aurora é um disco da Supercombo que tem muita influência do John Mayer velho, assim, né? Que é muita doideira, Sério? que então, legal. Os riffes, os... é legal. riffs uns. É. É tipo, é o é arranjo da música inteira é em cima disso, assim, sabe? E você canta ainda em cima disso, pelo amor de Deus? É. Ah, isso que é pular <laughs> e trocar de roupa agora. Eu entendi. <laughs> que isso. Agora eu entendi. Aí tem um, acho que é a primeira música do disco é. Essa música show desafina a guitarra do cara, mas é tipo. Esse Pô, tipo de tá aí, coisa... Isso é bem legal, cara. Isso é, é que... bem legal. Os fiscais de afinação do chat estão gritando aqui. Então. É, eu é, também sim. tô. Olha só. Se você quiser, você pode também usar. Ah, tem um afinador aí nessa parte. <laughs> Uma curiosidade. Ah, né? boa. A luzinha fica acendendo ali, ó. Você não precisa nem olhar a tela, tá vendo? Tem aqui, é. Ela... Não, a verdinha ali, né? É. Ah, tem as duas. Tem aqui e tem aqui. É que nem a afinadora que é eu desafinei a guitarra inteira do Rafael Bittencourt, bicho. Não, pode ser que já tivesse desafinado. que eu nem chequei. Fala aí, João, você checou? Ah, mas o cara bom é assim, né, cara? Ele pega a guitarra é desafinada e ele afina no bend. É que eu sou ruim, então aí é outra história. Enquanto ele desafina mais a minha guitarra, eu tenho mostrado alguns presentes que eu ganho aqui, né? Esse aqui é o, é o CD... Da Cissa Moreira. No meio do caos. A Cissa era um amplificer. Ela esteve aqui. É uma jovem cantora e compositora que esteve aqui conosco. E hoje eu achei de novo. Isso aqui estava lá. E é, e é muito bem feitinho, cara. Olha só, ela tem 16 anos, essa menina. Que isso? Te juro. Aqui, 16 anos. E é super, super talentosa. Fez, É rockerona, né? Então, me fez aqui uma, uma cartinha também para... Pra... Quando presenteou aqui. Beijo, Cissa. Vai voltar aqui ainda. Com certeza. Sucesso é, pra você. tá com ideias pro futuro aí, né? Ponto. É isso. Ponto, ponto. <laughs> Falei. Isso. Acho que agora foi. Vê aí como é que tá. Agora sim. Eu gosto muito disso. Cara, o, o Matheus Assato estava hoje conversando, te fez um grande elogio. Que isso? Eu acabei de perceber que vocês vêm do mesmo planeta. Qual? De, de, Sim, onde, quando Maia... Plu, o Plutão ainda era planeta. <laughs> não, não sei. Não, o Matheus é. O Matheus é alienígena, não é nem. Não é nem desse planeta, não, bicho. Que isso. Sim, mas tem algumas referências aí que. Que, que eu com certeza voltei né, na aula dessas referências. <laughs> eu percebo uma semelhança. Pode crer. Mas eu não sei direitinho. Do, do Joe Mayer? É, eu, eu gostava de tirar. Às vezes tinha uma música que ele... Que eu acho que eram duas guitarras, assim, digamos. E eu sempre tentei, na, né, no melhor jeito que eu conseguisse, assim, fazer meio que as duas guitarras em uma. Né? Então tinha uma música que era... Eu tentava fazer as outras. Aí eu tentava tirar esses lixinhos, essas vases. Quer tocar mais um pouquinho disso? Tá gostando, uh -huh. hein? Não quer? Não Muito, assim, tínhamos, Puta, é bonito isso aí, cara. É, e era um negócio que eu lembro que. Caralho, como é que toca as duas coisas ao mesmo tempo? Eu ficava quebrando a cabeça com isso assim, sabe? Tipo, você se, se cobra assim muito? Como é que é? conta. Eu quero entender hum, a sua psique. A minha psique é, cara, na verdade, eu acho que eu não penso muito, assim, manja, tipo. Porque você falou que você é ruim. Eu sou. E você, e você falou que você não <laughs> sabe nota. Uhum. Graças a Deus, então, porque se você soubesse. <laughs> não, Agora não faço... todo mundo é, desempregado. É que, é que talvez aqui fique um pouco mais fácil porque tá em drop D, né? Eu troco em drop C, oh. mas aí eu falo, é sim! Hum. Mas na verdade é, sei lá, lá, alguma coisa assim, né? Não sei. Você sempre troca em drop? É. É que tem uns baixos, você tá falando, às vezes eu, eu acho que o drop deixa o baixo mais longe, sei lá. É. É, tipo, inclusive Neon, né? Essa música clássica do John Mayer, eu acho que ele. Ele toca com a guitarra em Mi, eu acho que o baixo que é acordou na Mi ele desce pra Dó. Mas aí eu quis que se fudesse, aí eu tentei tirar ela num Drop C mesmo, né? usar o... que aqui é fica fácil né que essa guitarra é que é isso a manteiga né ela é confortável Uns, uns leaks muito massa, assim. Que então, legal, cara. Eu fui aprendendo, assim, tipo, tentando incorporar isso pras minhas paradas, assim, que eu achava muito foda, né, saca? Você chegou a ter aula de instrumento? Um, de guitarra, não. Não? Você foi decifrando os acordes? É. Eu, fui, eu sempre toquei muito de ouvido, né? Tipo, tudo, assim. Então eu ia. Eu afinava a parada e tentava, ia caçando notas, assim, manja, tipo. Uhum. E, e óbvio, né? É, eu não tenho, sei lá, técnica, assim, manja, tipo. Isso Eu é uma tremenda pegar, mentira. Não, você tem a técnica. Você toca bem, você toca bem, cara. Não, você Pode tem crer. técnica. Pode não toca, você tem um estilo. Uh -huh. Entendeu? É. é que tem uma espécie de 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 falsa verdade, né? Falsa uh -huh. crença, isso. uma falsa crença. Que é que quem tem técnica é aquele cara que toca neste vai, aquele estilo específico, de uh -huh. tapping, isso. É uma falsa crença, porque você precisa ter técnica para fazer isso aí, pô. Pode crer? Como que não, não? Né? Sim. Então vamos, vamos. Vamos acabar com essa falsa crença. <laughs> é. Eu, eu, vamos eu não... reeducar as pessoas pra. Eu falo isso também porque eu acho que eu. Sabe quando você dá muito tiro pra tudo qualquer lado, assim, tipo, de. Como músico mesmo, assim. Então, tipo assim, sei lá, eu, eu tenho as minhas limitações tocando guitarra e tal, mas aí, sei lá, eu também toco batera, mais ou menos. Aí eu tenho minhas limitações tocando batera também. Aí eu toco um pouquinho de, sei lá, de teclado, mas também é uma merda. Uhum. E eu acho que eu, eu gosto de meio que saber de tudo um pouco, assim, sabe? Aquela coisa de, tipo, jack of all trades and master of none. Oh, my God, I'm so very gringo, man. <laughs> sabe? Então, tipo, sempre tento, sei lá, ter um leque de, de coisas, assim, que eu consigo meio que me virar, saca? Tipo, uhum. acho que eu, a minha psique, eu acho que é meio assim, eu sou um cara que meio que me viro, manja? Ótimo. Isso é importante, pra cacete. É. Então, tem esse um traço na sua personalidade de, de, de adaptação. Você seja, já esteve em vários uh -huh. lugares e ambientes e foi querendo pesquisar um pouquinho de cada coisa. Sim. Eu sou da crença, assim, às vezes eu, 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 eu vem um aluno, por exemplo, de guitarra, né? Uh -huh. E quer aprimorar na guitarra e ele tá obcecado por aprimorar na guitarra e, e vamos dizer que sabe pentatônica. Ó, uhum. você é? oh, umas pentatônicas, mas eu. Eu não sei nem o que é isso, mas. Eu não, tô é falei um, que eu sei, mas. É um negócio que. Que se faz na guitarra muito tradicionalmente, uhum. desde que existe a guitarra. Né? Uhum. Mas é, o fato é que com essas pentatônicas, já, já isso já é um recurso suficiente para ele ter uma carreira. Pode crer. Entendeu? Então, eu tento colocar isso na cabeça dos alunos. Tipo, o que você já faz, independente, se você uhum. não toca guitarra, né? Uhum. Porque até com poucos acordes, se você só toca poucos acordes, também já dá para fazer uma carreira com esses poucos acordes. Pode crer. Então, primeiro de tudo, a pessoa acho que na minha visão, tem que entender isso, que não é a quantidade, é justamente o conceito, a realização como o que exatamente vai fazer. Por exemplo, uhum. os recursos que você falou que são limitados, eles são mais do que suficientes para você Sim, sim. fazer suas músicas, na é verdade? Uhum. E o seu público não está esperando ver você tá esperando atingir o coisa, seu limite? <laughs> é. Não, o seu público provavelmente. Que, como é que você, você traça um perfil do seu público? Vamos lá. Cara, eu acho que é uma galera que gosta de música, que, é, que gosta bastante também de letra. É, é que, na minha cabeça, eu separo um pouco as duas coisas, né? Tipo, letra tá. e música. Mesmo porque eu acho que letra é a última coisa que eu faço numa música, então eu. Eu acho que eu entendo isso, de certa forma. Ou eu entendo é o, assim. Você é, tradicionalmente, o letrista da, do supercom É, eu, talvez eu traga a ideia, assim, né? E depois a gente mexe ou não alguma coisa ali, que às vezes tá, tá. ruim. Mas, tipo, as ideias, geralmente, eu trago, assim. É... Mas, tipo assim, eu, eu diria que o público... Ele... Da galera que é um pouco mais entendida, assim, de música e de instrumento, eu acho que a galera gosta muito de ir no show ou de acompanhar assim, na internet de alguma forma justamente para ver essas doideiras de tocar e, e fazer loop e tudo mais assim né enquanto sei lá banda toca ao vivo ou ensaia e tudo mais assim então eu diria que é um é um é um trunfo assim digamos assim que a gente tem né que eu tenho de certa forma de ter esse jeito meio um pouco diferente de tocar e tal e eu acho que o público meio que acompanha isso de alguma maneira entendeu uhum. tipo o público que é mais músico assim musicista saca então tem uma parte do teu público que é musicista. Tem Esse cara, eu também tenho uma banda. Pô, que legal. Você me inspira. Yeah, que legal. Yeah. Que bom, cara. Então você é. é um formador de tendências. Você se vê assim? Quando você coloca em palavras assim, fica bonito, né? Sinto importante, assim. Não, mas. mas é, mas eu acho, que, eu acho que é meio que por aí, assim. Eu acho que. Não que a gente, né? Acho que quando a gente cria alguma parada, acho que a gente nunca pensa, tipo assim, pô, tô formando uma tendência agora. Sei lá, eu pelo menos não penso assim. Não, eu sei mas, que tipo não. Assim, mas quando você pensa assim, né? E pensa e lembra também da história e tudo mais, eu acho que. pode Eu acho que diria que. que meio que sim, um pouco, assim, sabe? Tipo. Tô falando isso porque tem, aqui nós estamos, o pessoal que assiste, muitos, uhum. tem, tem esse perfil. O cara que está começando uma banda, ou está começando a fazer música, uhum. tá, tem aspirações para para carreira musical e tal, né? Sim. E, e tem um momento que tem um clique. Um, o artista mesmo, aquele cara que não é só o músico, mas uhum. é um cara que é artista, né? sim tem então, um clique da necessidade dessa visão, desse insight, desse, desse olhar de fora, desse algo a mais que, que transcenda o, a técnica. Né? Tá. Uhum. O próprio John Mayer tem uma história curiosa: não sei se você já viu a, a palestra que ele dá na, na, na Berkeley. Ele não, estuda, ele nunca estudou vi. na Berkeley, se não me engano. estudou na Berkeley e deu uma palestra lá no teatro da Berkeley para os alunos. Olha, o Mayer saiu, saiu, da, sei lá, não, nem chegou a se formar. Uhum. Estudou lá, tal, saiu, viajou o mundo, veio sucesso aqui, mas voltou para dar uma palestra. lá Ele fala o seguinte: Olha, eu já estive aí, no lugar de vocês, estudei aqui e tal, e eu entrei como pra, no curso de guitarra. Então eu queria estudar, eu queria estudar o Malmsteen, Van Halen e essas coisas. Ele queria ser um shredder, né, um uhum. guitarrista virtuoso. Isso. Num determinado momento, ele falou o seguinte: os amigos dele sempre chamavam, então vamos assistir o show do, sei lá, do Marty Friedman, o Paul Gilbert então. Ele falou que ele odiava assistir show de guitarristas virtuosos. E um belo dia ele falou assim: cara, o que, que eu tô fazendo? Eu tô sentado aqui estudando um negócio que não faz, não, não faz parte, eu não, nem gosto, né? Uhum. Aí ele foi assistir uma aula de, de songwriting da própria Berkeley. Cara, ele falou que ele fez assim. Sei lá, quatro semanas, não sei lá, fez, fez um tempo, mas pouco tempo. Uhum. Seis meses sim sim de songwriting na Berkeley. Mudou o curso dele de guitarra para songwriting. Depois de seis meses, ele teve um, um plim falou: Cara, saquei. Saiu e fez as músicas todos dos primeiros, segundo e o álbum. Cara. E é o John May, cara. já tem aquela identidade, só que, que não é Ingui Momes, que não é Van Halen, que não, é. nada disso. Não, ele tem a vantagem também que além dele tocar pra um caralho, e né, isso aí você até tira da reta, porque foda-se, né? É muito foda. A voz dele também é muito característica, é muito caricata, né? Então, Sim. você ouve 10 segundos dele cantando qualquer coisa, você sabe que é o cara. Pois Mas, é. Então isso ajuda muito também, assim, no, no. Em criar uma identificação, em criar uma marca sonora, em, em você ser um produto único, assim, uma parada que, pô, é só você que tem aquilo ali, maluco, sacou? Pois é. Agora, esse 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 crivo sobre a sua própria arte artes persona né o so, sua so, sua identidade como artista esse crivo ele tem que vir de você e isso que é esse que é o difícil uhum. porque a maioria das pessoas ficam incorporando elementos de outros artistas Ah, eu quero aprender o um líquido desse, esse aqui lá, vou imitar esse vou fazer isso com a voz para parecer aquele é? Uhum. Só que em algum momento você tem que impor, é, colocar em cima de, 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 de você o seu próprio crivo de cara, quem eu sou, né? Sim. Quem é minha voz? Quem que, que eu toco aqui que realmente sou eu me expressando, né? E não os leaks dos outros, sabe? Isso. É e... aquela coisa de você conseguir absorver a referência, né? ou as tuas referências, se tiver mais de uma, e você conseguir. Né? Assim como você faz um café de botar o pó ali, passar água e passar a referência por você e transformar aquilo numa outra parada, sacou? Que tenha mais a tua cara. Talvez você beba de uma água, de, um, de uma coisa ali, mas você transforma na tua coisa, entendeu? Tipo, eu acredito muito nisso, assim, que isso funciona meio que pra tudo, assim, saca? Tipo, para música e dentro de música você pode separar isso tanto em música né em, em instrumental e voz barra letra né então eu acho que eu acredito que você pode ter uma referência para uma coisa uma referência para outra e, e até para letra às vezes né? você pode ter uma referência para letra e tudo mais então eu acho que você ter uma referência para cada coisa assim, é uma parada muito massa se assim, você está dentro do mesmo conceito né se você consegue de alguma maneira amarrar tudo isso eu acho que ter o conceito ajuda ainda mais você conseguir diluir referências no, no que você é, tá criando, ou você quer criar, e fazer de uma forma que você cria um conteúdo completamente original e às vezes você tendo as referências mais manjadas possível, assim, saca? Pô, exatamente. Mas mesmo assim, se, se você passa esse, essa água nesse café e, e você entende né, quem é você, né? Isso. Eu gostei dessa sua analogia aí do... De, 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 do de café, das, né? Tu, é, das, das referências como a água passando por você e sai um café, né? É isso. Legal, cara. Vou, vou falar pra todo mundo que eu que fiz isso. Esse... É. é. <laughs> Maneiro, bicho. Muito bom, cara. É, tem alguma que você lembra a letra pra cantar pra gente? Cara, tem. Eu, eu meio que... Como é que fala? Eu meio que tô me recuperando de um... Quer dizer, eu já estou negativo, fica tranquilo. Mas eu tive COVID nas últimas. É, na semana retrasada, acho que eu tive COVID. É mesmo. Bastante é. gente está tendo, né? Bastante gente está tendo, cara. E. Como, como foi? Foi incrível, maravilhoso. Cara. Ah, que legal. Não, foi, foi péssimo, bicho. Cara, eu fiquei derrubado, assim. É. E, e isso porque eu tenho as três doses e a vacina da gripe também ali, porque, querendo ou não, qualquer coisa ajuda. É primo, né? né? É. é primo. E eu diria que, tipo. É. Cara. Olha como é que tá minha voz, né, tipo... Eu não sei o que aconteceu, não sei se é porque eu forcei a barra cantando pra caralho no sul nessa tuneta agora também, mas eu destruí minha garganta, Ah, tá. Sim. Mas Você assim, já tem um edemazinho lá por causa da gripe e aí... Com... É, mas assim... Um pedacinho, velho. É um, um tom acima ainda, vai, vai, se você quiser. É se você quiser, desculpa, desculpa, tá? quiser mudar o tom da guitarra, pode mexer. Não, porque aí, senão eu não vou saber, to... eu não sei transpor nada, cara. Todo dia o mesmo teto, ela não aguenta mais a horizontal. Todo dia respira pelos canos, e ninguém vai te ouvir. Não dá pra cantar? A escuridão deve ser melhor que isso. Deixa eu decidir, não quero ser submisso. A escuridão deve ser melhor que isso. Solta minha mão, deixa eu abraçar o abismo. Yeah. Que legal, bicho. Que legal, mano. Você é, é, realmente pula e troca de roupa, cara. Que é muita atividade acontecendo é, e, e você é ali cantando a, a letra. Deixa eu perguntar, você falou que não sabe nota, né? Uhum. É, então você vai buscando sonoridade, é isso? É. Tipo, eu tento sempre criar alguma mecânica, assim. Então ah. esse, essa música, por exemplo, que é um... Acho que é 5x4 isso, né? Não sei. Todo mundo contando agora. <laughs> é isso, né? É lógico que tem tá quarto, né? É, pode ser. Três. Então, tem umas, tem umas músicas que eu gosto de fazer uns. Opa. Tipo, música de videogame, assim, mas. E você. Isso aí, por exemplo, né? Uhum. Você foi. Você não sabe o nome desses acordes? Nada. E você foi, então, buscando pela sonoridade. É. Tipo, sei lá, e se eu fizer um negócio menor aqui e tentar caçar um. É. E é a coisa da mecânica, né? Sempre os dois. os doisinhos assim. Ó. Entendi. Você olha uma, uma geometria ali. Falar, funcionou é. aqui, ok. Aí eu vou testando, vou, vou brincando, assim. E o lance com os loops é muito parecido também. É que eu não tô com o d 4 aqui pra mostrar, mas tipo. É basicamente tentar inventar alguma melodia que eu possa fazer uma parada também e isso virar uma música. Tipo, tem uma música que eu toco em loop, que se eu fosse tocar sem loop, ela é completamente sem graça. Seria só um. Essa é o riff da música, só que ah. só que quando é DL4 ele fica sabe? Só que uma oitava acima, com um pitch acelerado, sabe? Porque... Pô, mas assim já tá legal. É, mas aqui nada de. Não, demais. entendi, é, entendi. Você é, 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 tem um pensamento complexo, né? Você tem um raciocínio complexo, porque você tá tocando uma coisa que eu tô achando interessante... Pode crer. Mas para você não ter nada demais. então você tem que acrescentar coisa aí, que é essa... Eu não gosto de nada, né, que esse cara começa. <laughs> não, a, a, para você a ideia completa uh -huh. tá faltando o loop, então nem vou mostrar. Né? É. Sei lá, não faz sentido, né? Pode crer. Mas sim. eu entendi o que que é, porque como um riff de guitarra que tem um tema... Uhum. Né? E aí de repente tem que ouvir o riff E o tema, não dá pra fazer os dois ao mesmo tempo Então a gente fala, ouve lá o CD né? É, é meio que isso tipo, uhum. E é foda, porque DL-4 não é um negócio Que dá pra você sentar num luau E assim, tocar assim, sabe tipo, tá. Mas esse riff aí dá pra você cantar, Tocar num luau é, Eu tipo... gosto de ver a simplificação da ideia, sabe Porque eu acho que eu Eu gosto de tentar entender é. Será algo meio assim Okay. Aí no refrão seria algo meio. É, deixa eu tentar fazer. É, seria meio. É, peraí. Eu vou conseguir. É meio que algo assim, sabe? E, tipo... e, e você, na, no show, você toca isso com esse stepping, cantando? Com step stepping, não. Com o pé, né? Ah, tá, tá, é tá, tá, o, tá, tá, is, tá. O stepping, cara. Ali. Ah, o stepping. Yeah. <laughs> é. é, mas é... Okay. É tanto azão, só desastre que se vê. É algo meio. Com a mão fica mais, bem mais difícil que o pé, eu acho, pra mim. Sim. Mas, sim, mas com o pé é muito mais fácil. Porque o pé tá soltando essas é. outras notinhas, é isso? É. E que o véio. pé você já tem mania de tocar, né? Tipo, você já. Sim. Você acha o ritmo junto é. com a música. e, e às vezes e você só altera isso, né? Você coloca uma parada. Olha, melhor. eu já vi que o DL4 é, tipo, um mal necessário. É uma verdadeiro. relação abusiva, é isso que eu tô falando pra <laughs> vocês. Eu você amo fazer é... as buscas e as paradas com ele, mas ao mesmo tempo eu odeio, cara. Me doidei. Mas doidia. você precisa trazer, Lulu. Porque, pô, eu, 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 eu acho que tá fazendo. Não falta. Né? Uhum. Mas vai complementar a tua próxima visita, tá pô, bom? E vocês, vocês não tem como botar vídeo do YouTube aqui, né? Por favor, hein? a gente pode botar 15 segundos. 15. Ah, se, 15 for no, segundos. Se, não, se for o videoclipe ou o show. Não, o show. não, não é videoclipe, não é show, é vídeo do canal da banda, sim. Legal. Não, se vocês não derem flag na gente, a gente consegue passar. O que acontece normalmente <laughs> é, é isso. O problema é que não, não é do nosso controle essa então, parada. É que é, é o problema. Isso. E não é 15 segundos, não. É o que for. Botou uma coisa exatamente é? igual ela é aí, e com áudio e o caramba. É. é, é e então aí teria deixa, que ser deixa. tipo vocês lá, não. Não, mas será que mesmo se for um exemplo, ele tá, não é uma música? Não. não. Mesmo? Sendo só um pedaço? Sim. É. Sim. Sim. Que porra. Sim. <coughs> Porque é. não é questão de ser uma música ou não, existe um áudio que ele é daquele jeito. Extra, o... E você está dando play exatamente naquilo que existe, entendeu? Sim, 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 sim. Que é daquele jeitinho. É, é, essa que a, é. É. a gente é que melhorar, a gente, tipo, os criadores de conteúdo tem que tem uma espécie não editora, né? Mas uma ah. organização que você fazendo parte, você pode usar os conteúdos daqueles, pelo menos daqueles que fazem parte. Uhum. Entendeu? Claro. Tipo, ó, esses criadores aqui fazem parte de um clube, de um network, de um, sei lá, o nome disso. Oh, pra você poder fazer esse intercâmbio, porque. Não, e quando no é no futuro vivo, não né? vai ser que nem TV, entendeu? Que tudo é tudo <laughs> né? é falar... isso É uma coisa que eu acho que hoje é, a gente nem tem tanto do que reclamar, eu diria. Mas assim, é, porque agora é possível quando a gente faz uma versão, quando a gente toca um cover, alguma coisa, e não dá play ah. numa música, mas assim toca. Isso pega na monetização, mas ele dá como compartilhado. Então a gente está dividindo com o artista, que é justo. Tá tudo certo, claro ok, aí. sem problema nenhum. Eu não sei quanto é a porcentagem. Talvez se eu olhasse a porcentagem eu não concordaria tanto, mas eu nem quero saber não, quanto é. Que metade, é metade metade, é, Espero é, eu que seja, tô... porque aí pelo é. menos é, é porque normalmente não é sobre aquele trecho só que você tocou. Ele quer pegar do vídeo inteiro. Tem algumas coisas que ainda estão melhorando. <laughs> Né? É, com relação a, por exemplo, se tem um vídeo de 4 horas tocou uma, um trecho de 30 segundos e aí as 4 horas entram como aqueles 30 segundos na divisão, então existem várias maneiras disso... Ah, é, é, eu não tinha pensado nisso é, de isso entrar, só que pelo menos não, não dá problema Sim, é, pelo menos pode gente tocar sem, tocar sem parar. Beatles esses dias, coisas assim que a gente tinha certeza que ia até derrubar a live e cara, compartilhamento, tudo certo É, sei, com o compartilhamento o, o compartilhamento já é o que eu de certa forma que eu tava sugerindo, porque, pô, tô fazendo aqui um negócio aqui, ó, tô mostrando, compartilha aí, pô, mas não vamos derrubar a live por causa disso. É. Sem pedir. Pô, mas desculpa eu não consegui cantar nada aqui, porque, cara. Não, eu que te peço desculpa eu te fudido. botar Imagina. nessa B linda. Você ainda falou, não, eu tô com... Eu tive covid, <laughs> já, eu sei como é que é. Né? Não, é É um horrível. edeminha de nada que dá tá aquela inchadinha e pronto. Não, mas eu já, já tô medicado já, cara. então Ótimo. Eu acredito que em mais uns 10 dias aí eu tô zero bala pra hum. ficar gritando que nem um louco. Será que você tá passando pras outras pessoas? Não, com certeza não. Mesmo? Sim. Prometo. Isso. Prometo. Isso. <laughs> o cara que já teve Covid, tipo, cinco vezes. Assim, não, né? eu nunca não, tive. Eu não, quero mais. Nunca teve? Não, mas Acho eu tenho que... um pouco de, de medo e de receio, porque tem muita asma, muita bronquite, aqui. Poxa, cara, é. tem que se cuidar. É. Tem que se cuidar. Não, a gente... É, eu desconfio que eu peguei num show, e aí eu tive duas semanas até o outro show, aí pô, fazendo teste direto, aí eu negativei, tipo assim, uma semana antes de viajar. Aí eu... É, né, fiz dei mais uma checada ali, mais umas coisas. E de boa, viajei. Voltei de boa. E, só que aí quando eu voltei, eu acho que também do cansaço da viagem e tudo mais, e o Covid, ele te dá uma, uma baixa da imunidade, assim, de umas coisas. Então eu... Minha garganta ficou ruim, assim, tipo... De outra parada, assim, de outra, de outra coisa, assim, sabe? Sim, a resistência baixa é aí. A alergia é. pega, outras coisas pegam, né? É. Vocês é. tinham que fazer uma... uma... Pra mim, assim, na minha humilde opinião, talvez uma Jazzinha, um uma jay, Jam? Uma Jamzinha aí, pô. Alguém né? a gente toque junto, né? É, isso. pô, tocar junto com alguma coisa. Já Vamos fizeram cortar um Jordan mas também podia ser um. Manda Sim. aí, manda um violão, alguma coisa. Você não assim, vai né? comer mesmo o seu, seu macarrão? <laughs> Você quer, velho? Não, não. Não, eu posso comer. Eu. eu Come, tá, pô, deve tá frio já, estar já. Não deixa, tem crianças na África. Não, mas pô. é bom, cara, que é isso. Também é bom. Eu nem queria comer mais, Rafael. Você tá obrigando ele a comer. Não, tem que comer. Calme tudo. Não tem que raspar o prato. <laughs> ele tá tipo a gente pediu para você. Você comida, é vegano? Então vai vai você comida, caralho. Vai comer a floresta agora. <laughs> Tô brincando Então, vamos enquanto você come, <laughs> tá, tipo deforando, enquanto você come, o é, que, que a gente pode fazer? Pensa aí. Vamos fazer. Vamos encontrar algo que os dois gostam. Tá? Você, só que a gente vai fazer uma, uma versão inusitada, né? Ah, Vamos aí, qualquer coisa. Pantera. Aqui eu, não, eu vou eu vou pegar a parte mais fácil para eu fazer, tipo shaker, né? Uhum. É eu... o. <laughs> Imagina pantera. Brasileiro banda. ou gringo? Vamos fazer algo aí, brasileiro, americano, ou internacional. Cara, não sei. Vai, Tem vai algo dando... que os fãs não imaginam que você gosta? Os teus fãs se surpreenderiam de saber que você gosta de, um, deixa eu ver, Kate Perry. Kate Perry. Eu gosto muito de Kate Perry. Tipo, que legal, absurdo. Eu, eu não, eu não conheço tanto, mas eu gostei dessa, dessa atuação. Sério, fã. eu gosto muito, eu acho ela muito foda. Sensacional, mesmo. Então olha só, eu tô fazendo agora o um momento Cifra Club. Eu vou pegar uma música aqui do, uh -huh. da Kate Perry. Bora. Cifra Club e I Kissed a Girl. Eu não, eu, não, eu não conheço muito. Cara, tem várias. Nossa, várias, várias, várias. É, eu acho que. Fala qual? Fireworks é uma boa também. Fireworks? Tem. Okay. Então vai lá. Canta o comecinho aí pra eu, pra eu, pra eu tentar entender qual é que é da música. Com a versão Cid Moreira aqui. Daí. Do you ever feel é, like é, um... a plastic vou, bag vou drifting to the wind? É isso? É, né, Brasil? É, é. Poucos fãs dela vão me, vão me trucidar aqui. Ainda tá com a afinação. Eu eu drope, drope, é, eu dropei pra. É... Queria aprender a tocar, porque esse negócio não dá mais um drop, <laughs> <que você risos> com o drop. É, eu... Só que eu, tropo, eu toco em drop C, né? Então é do jeito que tava aí, só que um tom inteiro abaixo, assim, tudo. Mas pera um pouquinho. Você deixa a afinação no Mi e o baixo no, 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 no C, no Dó? É isso? Não, não. É, sabe do jeito que tava antes de tu voltar pro Standard? Tá. Que é Drop D, né? Que seria Drop D. Sim. Você baixa um tom de tudo, de ah, todas aí, as cordas tá. Ah, entendi. É, Normalmente. Ah, entendi. Exato. Tá, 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 tá. Na teoria, né? Eu acho que é isso. Ah, acha um ritmo, acha um ritmo aí pra você fazer a Kate Perry. Caralho, escola de São Paulo. <laughs> Deixa eu ver se eu acho alguma coisa um pouco mais. Hollywood Drum and Bass. Ó! Oh. Opa! Tem umas cifras que eu não sei o que eles querem dizer com isso. Você sabe ler cifra? Não. não. Mas como é que é? A gente vai fazer uma versão de, de Fireworks. Sim, você tava cantando ela aqui mais grave mesmo, né? No... Do You Feel Like a Plastic Bag? Isso, Como é? Uma sacola plástica, cara. A gente vai dar. É legal, cara. I'm so very gringo, man. Me too, man. Suddenly I totally lost my accent. <laughs> um, eu não conheço a música, então eu. Acho que é meio que essa vibe aqui. Do you ever feel like a plastic bag drifting to the wind, running to run again? Do you ever feel? I was Feel so paper thin, like yes. a house of cards. Yes. essa jam, cara um. Aí tem um negócio que vai pra um, uma voz mais aguda do mundo, assim Você sai do Cid Moreira e vai pro TT Spindola Aí vem todo um refrão Cause, baby, you're a firework. Isso, meu amor, você é fogo de artifício, cara. Come on, show, show them what you're worth. Isso, mostra pra eles, cara, o seu valor, meu. <laughs> Make them go. <laughs> isso, faça eles rir, cara, faça eles rir, que isso. You shoot across the sky. Isso, você atira é, no céu, baby. Baby, you're a firework. Isso, meu amor, bebê, você é fogo de artifício, cara. Come on, let your colors burst. Isso, põe suas cores aí pra queimar. Make them go. <laughs> Isso, põe a galera aí pra rir de você, cara. You're gonna leave them all in awe. Isso, você vai deixar todo awe. mundo impressionado, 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 cara. Muito bom. Acho que esse foi o, o momento mais singular desse programa, vai provavelmente cair no Coisas para Ver Chapados. Assim. Total! Brunão, Ué, isso é um dos objetivos de vida, assim, né? Esses negócios aparecer Sim, lá, porque cara, caralho por na vida. Eu ainda não Sim. tinha falado com o Brunão do, de cortes hoje, mas vou ter que falar, Brunão, já sabe, né? Mas olha só, Obrigado. essa aqui é uma. A gente tá começando aqui uma uhum. coisa de produzir uns musicais. Uhum. Fora, né? Uhum. Porque a gente vê muita ideia legal aparecendo aqui espontaneamente, mas que a gente fica, puta, se parasse para produzir ia é ser do caralho. Então a gente vai fazer esse, essa. preparar essa versão, você volta aqui pra, vamos, pra gente vamos. fazer, tá Isso. bom? Isso, claro, pô. A gente Cid faz um de maneira narrada, assim, lá, traduz, traduzindo a letra. Tipo, Quando cara. você acha que você termina a, a, o teu álbum? Cara. Você gosta de tá ocupado, né? A gente vai terminar. A gente já tem a data marcada para terminar a gravação já, que é agora no okay. último última semana de. Que é quando acabou o budget? <laughs> que é acaba a hora do estúdio. Não é, é final de junho a gente acabou, encerrou as gravações do, de tudo. Certo. E teoria. aí como é que é? Esse turnê? Como aí coisa? é mix, né? Vou levar pro estúdio, vou mixar. O, depois eu vou mandar os stems para Zeca fazer os a mix em átimos uhum. em ótimos. E, pô, mês de julho pra frente, meu amigo, é show, show pra caralho. Que bom, já estão já tão contratando pra caralho, man. Eu acho que o, todos os finais de semana de, de julho estão oh. bocados, se eu não que me bom. engano. E o, em agosto, acho que tá, o pau tá quebrando também. Agora setembro também. É, então... Mas dias de semana, tamo aí, né, man. Então pronto. É isso. Eu vou a Angra também fazer uma turnê, no meio, a gente termina em meio de julho. Tinha que fazer uma turnê Meia super de combo e Angra, maluco. Ó. Oh. Com o Júlio Vitor produzindo conteúdo pro TikTok, fazendo <laughs> review das músicas <risos> em, <risos> em tempo real, assim. Pô, ia ser legal, hein, cara. <laughs> e põe a Kate Perry pra fechar. E põe a Kate Perry pra pronto. fechar, isso. E o Ciro Moreira, né, pra fazer, Pode claro. anunciar as suas bandas, imagina, anunciando o show. Pronto. Com Aí vocês, você vai... Turnê pra assistir, assistir Chapada... <laughs> Legal, Sensacional, né? que é isso. Não, mas então, de repente, eu acho que esse plano vai ser ativado mais em agosto mesmo. Agosto, setembro. Pode que né? E você vai também estar tá mais tranquilo, talvez. E a uhum. gente faz isso, tá bom? Demorou? Tem várias ideias legais que a gente está afim de, de produzir aqui. Nem superprodução, produção. Bota ali o beat, uma hum. guitarra, faz e tal. Aham, uhum, claro. Coisas que são inusitadas. Que é a ideia do programa, mas o que a gente está percebendo é que dá para. Dá uma roupagem ainda sim, sim. melhorada. né? é É um direcionamento também, assim, né? Dá uma, uma, um help, assim. Que o, o legal é a espontaneidade, obviamente, né? Mas, uh -huh. tipo, se você meio que conseguir produzir melhor o conteúdo, assim, né? Tipo, a ideia do conteúdo, aí você consegue fazer uma bagulho mais bizarro ainda, que é lindo. Pois é, pois é. Eu adorei a ideia da Kate Perry, meu. <laughs> Eu não sei fazer aquelas guitarras John Mayer. João Mas Maia. eu faço uma guitarra assim mais simples e depois você bota outra. Demorou? Tá bom, vamos que vamos, claro. Uh, <coughs> Decão, temos mensagens. Temos mensagens. Eu queria avisar, inclusive, o usuário Mike Stn que teve um problema com a mensagem dele. Se você tiver vendo, você acha que pô, ó lá os caras vão ler minha mensagem no final, não vai. Você tem que mandar de novo. Eu recusei ela você tem que mandar ela novamente. Leia as você instruções. recusou, não entendi. Não, teve um problema com a mensagem dele aqui. Aí eu tive que recusar e mandei as instruções pra ele. Ele vai pagar de novo? Não, não precisa pagar de novo. Ele só precisa, tipo, re, é, refazer o, com o problema que deu e mandar. E aí eu vejo. Só que ele não mandou. E aí. Estão aqui aguardando, né? E aí? Ah, mas e aí ele se emputeceu, aí. É Começou a to tocar Kate Perry. Falei puta, vou andar mais tarde. <laughs> Pode ser. Isso é pra sempre que? uma possibilidade. Pra que? Bosta! É, vou cagar, Se fosse vinheteiro. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. A Sugimori mandou aqui. Boa noite, galera do Amplifica. Léo, eu adoro as ideias e músicas do Scatolove. Uh, as postagens uh, são hilárias só. e muito criativas. Porra. Lady Muffin é maravilhosa. Tem até uma... Pro... Tem até uma preocupação com as cores, mas queria entender o que é indie ostentação. <laughs> Cara, indie ostentação é um pseudo rótulo, assim, digamos, uma, uma classificação, assim, é, que a Isa e eu a gente inventou para tentar rotular a banda, assim. Porque sabe aquela coisa da caixa, né? De você tentar colocar o teu som, quem você é dentro de uma caixa, né? A caixa do rock, a caixa Sim. do pop. Pop rock, rock, não sei. E a gente tava tentando ver, cara, o que, que a gente é? Porque a gente não é uma banda de rock, mas a gente é uma banda meio indie, mas o meu tempo é um indie meio produzidão, assim, e geralmente as coisas indies, pelo menos da época que a gente mais fez as -fi, coisas, são né? mais low-fi. Tipo, ah, a gente é meio que um indie ostentação, assim. Hum. Eu acho que é a época que, rola, que começaram os funk ostentação, assim, manja? Sim. Que eram uns funk mais bem produzidão, assim e tal. E a gente, ah, eu acho que é isso aí, é indie e ostentação. Ah, parada. que legal, vocês <laughs> São indie ostentação, que bom, cara. Ah, vou aproveitar e fazer uma, te fazer uma pergunta. Vocês fizeram de... um negócio de session da tarde que vocês, este. Junta... Este, que vocês juntavam outras bandas pra tocar coisas diferentes? Isso. Cara, é muito doido. A gente... A gente... Eu, cara, eu nem lembro o número, assim, mas era muita raça de banda, muita raça de artista, muita gente, assim, foda, que a gente convidou pra, pra tipo assim, fazer versões de músicas nossas com essas pessoas cantando, assim, saca? E tá lá no Spotify, acho que tem no YouTube também, tem alguns vídeos. E, cara, era um bagulho muito louco. A gente tinha oito canais para gravar uma, uma live session inteira, assim. Sério? Então é? era tudo meio que no Por que no só oito? Porque era a interface que a gente tinha lá, só tinha oito canais. <laughs> tá, mas, caramba, como é que vocês faziam com a batera? Aí batera era, era um mic meio entre o boom e a caixa, assim, manda, manja. Ok. E, às vezes, quando tinha... Menos busco, a gente colocava um, dois, mas às vezes era, era um só. E aí na edição, porra, cortava bumbo por bumbo caixa por caixa. Certo. E comprimia esse canal e virava tipo uma sala com uns triggers assim, bum e caixa, mano. Nossa. E, e é... você que, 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 que teve esse trabalho. Ontem. É, eu que me é. fudi nessa aí. Mas aí violão, <laughs> às vezes tinha piano, às vezes tinha sanfona às vezes tinha eu acho que chegou a ter Rhodes uma vez que o Paulinho ele tem um Rhodes lá que ele comprou do Sérgio Brito aí ah, que legal. Ele, aí ele tem um esse Rhodes aí que eu acho que a gente usou algumas vezes e cara foi foda assim foi uma época muito muito maluca assim que a gente cara cada semana a gente gravava com dois três artistas assim essa parada na é loucura mesmo. assim no mesmo estúdio que a gente trabalhava ali da Lua Nova né e caralho, a gente desmontava o estúdio, montava a parada, fazia o negócio, desmontava, tipo assim, guerrilha total, assim, mano. E era pro canal do YouTube? Era pro canal é, pras plataformas digitais, né? Spotify e tá, tal, eu dou é, Deezer e tudo mais. E também pro YouTube. E a versão do YouTube, na época eu acho que não existia ainda YouTube Music, né? Igual existe hoje em tá. dia, assim. Então era o vídeo mesmo, assim. Então tinha um vídeo filmado da live session, que óbvio, né? A gente a gente tinha o clique e a gente fazia vários takes e depois a gente escolhia o take que a gente achava melhor aí então, isso dava é. a oportunidade pro câmera né pegar vários ângulos porque a ah, sala era sim. pequena e era uma câmera só né ficava meio videoclipe então ficava meio videoclipe é. então não era não era ao vivo a transmissão era não não era, era gravado ao vivo e a gente escolhia tá. um take mas assim o vídeo, às vezes, ele pegava cena de, de outro um outro take. take, então ficava meio esquisito, assim, mas tipo, foda-se, porque. Mas a versão ao vivo do áudio era aquela Era, é, era, era, era um valendo, take um... valendo. Valendo, exato. Legal, cara. Então Legal. era doideira, guerrilha total, assim. Foi um projeto muito massa. Isso é uma coisa que eu curti, assim, da, da ideia, né? De vocês criarem esse intercâmbio, se colocarem nessa, nessa coisa de, de, de fazer leitura da própria música e tal. É. Não, e às vezes o, o que era legal do projeto é que às vezes a gente tentava fazer uma versão é, que tivesse a ver mais com a vibe do convidado, manja? Uhum. Então a gente tinha um convidado às vezes que ele era mais do reggae, então a gente tentava fazer uma parada mais reggae numa música nossa e tinha um convidado que era sei lá meio que do forró assim. Então a gente tentava fazer uma parada mais assim. Então a gente foi meio que tentando dar essas moldadas nos arranjos das nossas músicas, assim, encaixando com a galera. Ou às vezes o próprio convidado já mandava uma ideia e a gente ia bora. E o legal era que era tudo definido na hora. Então, tipo assim, como tem muita passagem de som, muita passagem de vídeo, até os caras acertarem tudo, bicho, a gente já planejou, já definiu o que, que a gente ia fazer, como ia fazer e tudo mais, mano. Então, Pô, é que legal, doido. cara. Que legal. E o. E o... Outra coisa que eu ia te falar é o seguinte, o lance do quadrinho. Eu escrevi um, uma história em quadrinho aí, que é também é a história de um, de um dos discos do Angra. E vocês que legal. fizeram isso, né? Sim, cara. A gente fez um quadrinho, a gente lançou, inclusive, teve o privilégio de lançar ele na Comic Con. Olha só que legal. É, que o, e o desenhista, né, o Jean Dias, é uma história muito louca, porque ele foi o primeiro guitarrista da Super Ele tocou um bom tempo na Super Combo. Ah, é. e, e ele sempre foi desenhista, né? <laughs> então. É... E o engraçado é que, porra, enquanto ele estava na banda, a gente sempre veio ele desenhando umas paradas muito foda. Assim. É. O cara desenhou uns quadrinhos pra gringa, assim. Ah, ele era profissional. Profissional zaço, assim, o cara é brutal demais, assim. E o nome dele é Jean Dias, inclusive, quem quiser procurar aí. E. Sabe aquela coisa, tipo assim. É, casa de Ferreiro, Espeta de ferro, né? Então a gente meio que nunca nunca fez nada com ele assim, de desenho, de quadrinho, nem nada enquanto ele estava na banda. E a gente chamou ele para fazer esse quadrinho muitos anos depois, acho que eu não me engano, foi de 2018 para 2019, que foi quando a gente estava é, produzindo o disco Adeus Aurora. Aí qual que é o lance, né? O quadrinho, de certa forma, ele era a ideia da parada era construir um universo, um, um mundo, assim, um mundo lúdico, e que a banda, o disco da banda, fosse, de certa forma, a trilha sonora desse quadrinho. Esse ah. foi o conceito que a gente fez. Então não era muito ao pé da letra a parada, porque a gente percebeu que quando a gente fazia um negócio ao pé da letra, meio que não era legal para quem tava lendo e também não era legal para quem tá só ouvindo, assim, sacou? Tipo, as Sim. duas coisas tinham que estar muito juntas, assim. E a gente sabia que não é um produto que todo mundo ia comprar, manja. E. Então a gente decidiu fazer assim, ser uma parada um pouco mais lúdica, assim, um pouco mais trilha sonora de fato, assim do que pé da letra e tudo mais, as coisas tem um sentido mais filosófico do que de fato, sei lá, um negócio muito na cara, assim, do, é, descrevendo muito uma cena, assim, mas. Uhum. E, e ficou legal. Você acha que o, mais o público de vocês que consumiu, comprou ou vocês conseguiram chegar também num público fã de quadrinhos que não conhecia a banda, não era tão fã? Eu acho que... Eu acho que eu nunca fiz muito essa avaliação, mas eu acho que com certeza foi mais a galera que é... Que é fã da banda, assim, que já acompanhava a banda, porque uma coisa que a gente fez que foi legal foi que... É, antes da gente lançar o quadrinho, muita gente tinha muita fanfic da banda, assim, falando que às ah, vezes uma legal. música era emendada na outra, que um disco... Tem esse cara, esse personagem numa música que não sei o quê. Então a galera já tinha vários, várias fanfics, assim, de várias coisas, né? Então, quando a gente começou a fazer o quadrinho, a gente pensou, cara, vamos botar vários easter eggs aqui dessa época, dessa, dessa loucura que a galera meio que tava pensando. Então tem vários personagens no quadrinho, que eles são personagens de músicas de discos passados em que a galera fazia fanfic. Então foi uma parada muito. Muito, vai, piada interna, assim, para quem é fã da Como quem acompanha a Supercoma há muitos anos, assim. Então, é, e talvez alguém que, tipo, só viu o quadrinho, assim, pô, achou foda, bem desenhado e tal, maneira, a história é ok. O quadrinho não era muito grande também, né? Então. É, e a gente não seguiu, né, tipo, com episódio 2, uma parada assim do, do, do quadrinho, assim, né? Então foi uma parada meio única desse disco, assim. Foi um experimento também que a gente fez, porque a gente nunca fez uma parada assim, né? A gente é dessa de ver qual é, o que a gente acha legal, o que a gente não acha. Mas eu diria que ficou mais ali na galera fã da banda mesmo. Vocês assim. soltaram com algum, por alguma editora? Ou foi vocês mesmos que mandaram fabricar Fomos... na gráfica? Não, foi a gente mesmo. Ah, é? Foi a gente guerrilha total não, legal, também. Legal. É. E o próprio Jean desenhou tudo e então. tal. É. Ele desenhou Ele coloriu tudo. também? Não, teve um parceiro dele lá que coloriu. Que pô, tem uma galera muito foda lá, lá que ele descobriu. Cara, os brasileiros são excelentes ilustradores, coloristas, tudo trabalhando com a Marvel, com a... Isso. as empresas todas. Né? É, ele desenhou boa parte do 24 Horas, sabe, do Jack Bauer, o caralho. Ele que desenhou. É? Uh, ele fez, uh, pô, ele tá, fez o quadrinho do Mass Effect, que é um jogo que tem um quadrinho, bicho. Que na real é uma graphic novel já, né? Oh my God, I'm so very gringo, man. <laughs> tipo, é gigante essa assim, parada. Ele desenhou também. O quadrinho do Fallout New Vegas foi ele que fez também, se não me engano. São umas paradas muito picas, assim. É, e agora ele tá de tava desenhando o Prometheus, sabe, do filme lá do Ridley Scott e tal. Que é um tipo um prequel do Alien. Assim, A muito foda. Sim, é. E tem um quadrinho, e isso ele tá desenhando pra Europa. Assim. Tipo, é um bagulho muito foda. muito. Pô, que legal. Sensacional. Cara. Que assim. Mais mensagens? Posso mandar ver? O Edu Ezeneu mandou hum. aqui. Estive no John Bull em Floripa no dia 8. Que Foi mágico. Isso? Um dos mágico. melhores dias da minha vida. Olha. Também estarei no dia 24 de junho, nesse mesmo local, na apresentação do Angra. Olha, Só que tenho que agradecer essas duas lendas por grandes obras que faz par fazem parte da minha vida. Que legal ter um, um, um fã aí que é fã das, das duas bandas aqui em questão. Esta. Esta. Pô, Floripa, cara, um lugar incrível. Pô, que é isso? demais. O John Bum é um lugar que eu gosto, hum. cara. Pô, eu achei muito foda e, foi, e Posso falar uma parada aqui? Falar uma crítica do bem aqui? Hum. Melhor. Comida de camarim que eu já vi na minha ah, vida. É verdade, é bom mesmo. Disparado, assim, uma disparada. Botou todo mundo no chinelo. Não queria falar isso, não, mas, porra, parabéns aí, João eu gosto de Eu gosto de tocar em casas que você fica perto, assim, da, da, da plateia, que tem uma proximidade, sabe? Uhum. Eu acho legal. Você vê a cara dos caras, né? É. Eu... Não, e ali é foi outro, maior outra vibe. Outra vibe. Mó energia, uma vibe a parada, bicho. Pô, o show foi foda. Que isso. Mike Stenny, você vai perder a tua mensagem, meu brother. Vou mais uma aqui, depois você tem que, tem que mandar a tua aqui, senão você vai perder, hein? Não, mas ele mandou, ele ele, ele vai receber as Sparks de volta, é isso? Não, acho que, se caso não vier, ele vai poder usar uma outra vez, mas pô, ele queria perguntar, ah, né? Então eu tô, tô avisando mais uma vez aqui, né? Vai que ele. Bom, tudo bem, de repente ele já disse. Ele foi comprar um macarrão também. É, pode ser também. Vamos ver. A Sugimori mandou de novo aqui. Só queria ressaltar que eu que faço as pautas e vocês ficam me zoando. Mas eu insisto por aqui. Rafael, vocês dois fizeram músicas e HQs para os discos, tá vendo? Ela veio atrasada. Assim. Já, já São processos diferentes de criação. Como ambos tiveram essa ideia? Meio que. Vou Não, ele contou um, um pouquinho, mais. mas uhum. foi, foi a parada meio que criando um imaginário. Isso. Que pra não gente fosse diretamente ligado à música. É, porque é, o que acontecia muito antigamente é que assim. É, eu me inspiro muito para escrever letra em filmes, séries, é, livros, quadrinhos. E coisas que às vezes tem alguma situação, alguma imagem, alguma parada. Que às vezes eu imagino uma cena e eu escrevo em cima dessa cena, por exemplo. Tá. E, e às é. vezes, quando você tá fazendo isso, você tá pensando no, numa história, numa ficção, numa parada. Só que às vezes as pessoas, elas ouvem, elas. Elas pensam que aquilo ali aconteceu com você, que aquilo ali veio da tua Sim, vida, e que você passou por aquilo e tudo, autobiográfico. E, e eu sempre falava, não, gente, na verdade, por mais que pareça estranho, eu, eu geralmente imagino, eu vejo uma parada, me inspirou e eu escrevo uma situação, alguma coisa assim. E o, a ideia do quadrinho foi justamente essa: foi, tipo assim, criar o universo da qual a gente meio que se inspiraria para fazer as histórias e as letras. Uhum. Ah, entendi. Foi meio que, que legal. essa Constru vibe, assim. Uma... Tipo, um eco. É um anti-eco. É um anti-eco. É tipo. Você é, toma um filme e faz a trilha sonora do filme, manja. Tipo, toma um uh -huh. quadrinho e faz umas músicas aí inspiradas nisso. Sim, tipo, oh, legal. Estendendo a pergunta, ele. É, no caso, tá aí atrás de você, é o Templo das Sombras, né? Posso pegar aqui? Pode. A gente tem um disco que se chama Temple of Shadows. I'm e so you're... very gringo, oh, man. me too, man. <risos> And... <risos> e. E aí desse disco ele eu escrevi uma história para o disco e esse dia a história meio que que, que virou viralizou me chamar assim dentre os fãs né uhum. E aí durante a pandemia eu junto com a estética torta que é uma editora é de bH e a gente então tornou essa história quadrinho aí eu, eu uh, com auxílio né do ilustrador que é o Alê Santos, e o Felipe Castilho, o, o roteirista, né, que transformou, organizou a história nisso em, em e acrescentou elementos. A gente finalizou isso aí, ó. Então é meio que a história mesmo, Mas obviamente é acrescentando detalhes e tal, de profundidade também, né? Amarrando, né, algumas ideias que estavam meio soltas ali no disco. Então, é isso aí. Esse é o um quadrinho aí do Templo das Sombras. Maravilhoso. Ah, tem uma coisa ilustre aqui, Tainá ah. quer te fazer uma pergunta. Ah, Tainá quer me fazer uma pergunta? Fala sério. Não, eu queria saber se. Então ele é baseado nas letras do álbum. É. O é a... roteirista que, que acrescentou. Não, é assim, é, as letras são baseadas numa história, tá? E essa história é, a gente, ela é contada na, na, nesse quadrinho, entendeu? As letras inspiraram a, a história inspirar as letras. E essa mesma história inspirou os quadrinhos. É meio isso. A história ela, ela, é o cerne da, das, coisa, da, da, das duas coisas. Dá um trabalho, rapaz. Dá, dá é um trabalho. Por isso, que, por, por isso que eu formei uma equipe pra, pra fazer comigo. Você senão... foi esperto, é isso. É. é. Isso. Isso. isso! Pô, já tem, é, já tem dois memes aí que dá pra fazer duas figurinhas também, é Bruno. não. Muito Nossa. bom, cara. Olha só. É um prazer, cara, um prazer mesmo. Pô, prazer é meu, e... completamente. Que isso! Yes. Vamos fazer essa Kate Perry. Vamos, funcionar. vamos. Kate Perry narrada aí. Tá? A gente vai organizar isso aí, eu te ligo e vejo quando você pode bater, fazer o gol. A gente vai deixar de um jeito que você só vem aqui, só chutar pro gol. Isso, só chegar e chutar qualquer coisa que vem pela frente. Imagina. Tá bom. É isso aí, pessoal. Se você tá aqui assistindo até agora e ainda não se inscreveu, faça duas coisas. Primeiro, se inscreva. Depois, toma vergonha na cara, meu Deus, porque não se inscreveu até agora. Compartilha com todo mundo que você conhece. Uh, ativa as notificações ali no sininho. E se você quiser tornar-se membro do Amplifica, você vai em nv99.com.br barra Amplifica, barra Live. E lá você pode se tornar membro do Amplifica. Isso significa que você é parte da família, que a gente vai sempre te oferecer os melhores amendoins. <laughs> Tô impressionado com esse seu desempenho. Estou cada vez mais desenvolto. Eu tive aulas ontem com o Yasmin. É. Foi uma aula, né? Aulas, né? Foi uma aula ali de desenvoltura. E se o Léo não quer divulgar nada ali, passar as redes, alguma coisa? Sim, faz seu jabá. Pô, é. Ô, oh, Ana Ju. Não, é. Supercombo Oficial no Instagram. E eu acho que no TikTok também. E eu acho que no Twitter é só Supercombo. Minha rede social é Réu Lamos, então é o L e o R trocado aí, do Léo Ramos, tudo junto, em todas as redes aí. E a gente tem um DVD aí que a gente tá divulgando, que é o Ao Vivo Quando a Terra Ainda Era Redonda. Olha. E é só. <laughs> ah, legal. Em breve tem o um álbum novo, né? E é em breve ainda esse ano, vamos ver músicas novas aí, álbum novo. Fits novos também quem sabe a gente não faz um com angra aí, imagina cara só subir a três vezes bom se a subir a três vezes eu já apareço é um primeiro é um começo eu tô em São Paulo tá o resto não está em São Paulo tá. uhum. mas puta o angra tá finzão finsão de arriscar <Esse> <laughs> é, funcionou é já tô aqui você apareceu é, é isso. Gostou da piada? Gostei com, com, em alto nível pois é você quer chamar a vinheta, então? Eu chamo a vinheta. Qual, onde é, onde é você que você vai chamo fazer? Você vai fazer o seguinte: você olha pra essa câmera aqui. Você. E você vai berrar. Chama a vinheta! Mas se estica bastante. Tá. Como você quiser. Não, mas estica aí. É que você fez com a Yasmin <laughs> ontem. Yasmin quase perdeu o fogo galera. E ele não <laughs> acabava nunca mais. Ele faz um chama a vinheta! E aí, a vinheta, tá? Não precisa ser tá. Não, é, mas, mas eu não quero influenciar, eu quero que. A, a, o meu estilo de chamar a vinheta, entendeu? Eu quero é, que ele faça no então... próprio dele. Tá, eu vou tentar fazer de algumas. Pode. Pode ter mais de uma tentativa ou não? Porque ah, fudido hoje, eu não sei se vai rolar. A gente vê. Tá. Bom, faz, faz, faz tranquilo então, sem. sem tá bom. Vai. Chama a vinheta.